Kill. First blood. First blood. First blood. Double kill. Double kill. Double kill. First blood. Se não me engano, eu não vou me apaixonar. É só por você na luz do lar. As estrelas acompanham a gente. Vai, deixa o like aí, rapaziada. Eita porra! Meu polinho bobagem. Pera aí, filho. No. Como que eu vou botar câmera na cara, meu? Não, não. Tirei, tirei. Tirei a câmera. Não, não. Onde tem uma acompanhando e tem a mão. Oh, mesmo. Vão me ensinando. Se não me engano, eu. Ai, olha só pra você. Olha.
Mensagem falar no QG, você vira na tirada onde dessa que toma de daí estando salve das partes, muita cor por Camila, salve Fimose. E aí, Zezé FF, salve. Suavão, como vocês estão, mano? Se não me engano, não vai ganhar, não é só por você. Treino lá de uma mula aqui. Experimente. Transforma café em um. Agora, sua sala de aula, onde você estiver, seja online e conquiste seu certificado em até 6 meses. Aí, Anguera. Salve, meu mano Clarence. Clarence, pai, tá chegando, hein, mano. Boa live, tamo junto, cria. PCzinho tá top agora, viado. Era a placa, era a memória RAM que tava zoando tudo, mano. Tamo junto, Grazielli. Obrigadão. Calma, rapaziada. Só vou ver se tá certo os patrocinadores ou se tem gente a mais na sala. Deixa eu ver. Salve, fiz o que tu disse pra fazer pra não bugar na loja que ainda tá bugando. Mac aí é paciência, sei não. Funciona comigo. Pra mim funciona. Funcionou muito pra mim, mano. Eita porra! Deu pulo de bobagem. Pera aí. Isso. Tô em live agora no YouTube. E aí, poder ruim. Quer que eu crie uma sala pra aquecer?
Pode ir pra bora. Cria aí, chamou homem. Oxe, parece a mesma coisa. Essa merda. Olha o lugar que trava. Sai fora, só trava. Meu menino. Tá bom, VS. Tá bom, aí. E eu vou fazer o quê? Já disse, funciona pra mim. Se não for, se não funcionou pra você, eu não posso fazer nada, mano. Marretão de Porto Maia. Visões? Visões. E aí, trem bala? Suave. Tá terminando de lavar os bagulho ali. Hoje. O PD tá criando uma salinha pra nadar brincada por enquanto. Boa. Coloquei 1500 aqui no mouse pra ver como tá grudando pra caramba. É boa de perto, mano. Gruda muito. É o que eu te falei, mano. A vida ficou alternando entre de 1500 a 1200. Vou ver se eu treinar com 1500 hoje pra ver se ficar bom. Só que. Não sei, velho. Sei lá. Eu vou trocando de atualização, tá ligado? A atualização passada eu tava jogando suave com 1500, velho. Agora essa atualização tu começou a pinar muito. Comecei a pinar muito. Aí eu baixei pra 1200.
É, aqui no treinamento. Essa atualização pra mim é a pior, mano, com esses bugs todos aí, porra. Logo quando. Quando tirou aquela parada lá de do. Né? Que o FPS tava 30. Ah, é. Tava gostosinho de jogar, velho. A mira tava boa zona, né? Ah, boa, boa, muito boa a mira. Aí depois, com essa atualização agora de janeiro, credo. A gente continua bom, não sei como, já nesse jogo. É, mano, o bagulho muda, faz só merda nesse jogo aqui. Eu tô voltando pra melhor, mano. A última partida ontem você tá chitando? Fiquei. A última partida ontem você chitou? Fiquei, mano. Fui testar um veneno. Tu tava em live ainda? Tava. Cara, eu pensei no bagulho no TikTok, cara. Viraliza muito o vídeo aqui, tipo assim. Você clipa da live, tá ligado? Eu acabei de fazer isso, olha meu TikTok aí. Será que eu fiz? Clipei aquela parte da live lá, vocês falando, e logo coloquei o Cauã depois falando. Vai cagar, MR. Acho que vai viralizar, mano. Vamos ver. Já tá com 200 views em 15 minutos. 40 likes. Ah, eu peguei uma parte lá de um dia que eu cheatei também. Não é, velho. Sabe o que é, mano? Mano, eu gosto de jogar daquele jeito ali, trembalando, mano. Ô, nós trembalou demais, velho. É, hoje a gente só vai trembalar, papo reto. Nossa, muito bom jogar daquele jeito, papo reto, mano. É, o negócio é que minha mira tava boa ontem, a sua também, viado. E aí dá mais confiança, mano, muito pra gente trembalar. Quando minha mira tá meio tilt assim, eu perco confiança pra trembalar. É, eu também, quando minha mira tá zoadona. Minha mira ultimamente tá muito boa de perto, mano, meia distância. Quase depois que eu mudei pra essencial, tô controlando. Só preciso controlar 2x, mano, nela agora. Meu 2x tá um pouco paia. Mas tô dando os capinhos, mano. É questão de costume também. E tem vez também que de meia distância mira branca, eu pino às vezes. Agora de perto eu não pino uma, viado, com essencial, tá? Não pino uma, cara, mano. Só lata, né, mano. Só lata, mano. O cara chegou perto de mim assim, mano, é certeza. Aí eu já vou muito mais confiante rushando, mano. É isso. Dá o dobro de confiança pra me rushar. Cadê o PD, mano? Deixa eu ver se ele mandou aqui. Quem foi que entrou na call? O primeiro que eu... Foi com... Marrentão de Put Maia. Peraí. Uma aliança esquerda Maia. Vou abaixar aqui o negócio. Ah, vai abaixar, dói. Ai, vou baixar a live aí, velho. Partilha a live aí pra ajudar. Vambora. Pera aí, deixa eu criar a sala aqui. Suave. Trocar o Zoro, né, da última vez. Quem joga trem balando assim é o Dudes, mano. Pode perceber. O bichão vem pra cima igual um retardado, mano. Deixa eu ver se tem algum de vocês. Tá louco, o bichão vem pra cima igual um doido, mano. Se moscar, você tem toma 15 toda hora, o cara pula pra frente e dá 1000. O ID da sala é 53. Entrei 37. Vamos. Hoje tem show do Vavá. Show do Vavá. Mas eu sei. E é difícil pra você, é uma forma que eu cão de queijo. Fala aí, ô Pedro. 53. Sou o cara que realiza essas vezes. 81. Calma, 53. 37. 37. 25. 81, 25? 81, 25. Sabe qual é o endereço? Cadê hoje? Tem uns aqui pra ir já, mas só que o Pix do moleque bugou. Que legal. Oxi, o Ratazana não tá nem na calma. Entrou na sala e saiu. Ué. Vem um pra cá. Vai pra lá, mano. Ó, calma, brotou de novo aí. Daqui a pouco ele brota na cal aí.
Cara, cara, você já sabe qual é o endereço. Vamos ver se vai ficar bom. Caso ficar bom, 1500. Já tô na call, deixa eu tirar o fone. Um bagulho aqui em casa. Hã? Já entra. Ah, atendeu. Cadê? Falta um. Da live ou Chamada aqui mesmo. Chamou o chefe. Difícil pra você entender o mundo da mesma forma que eu vi. Eu não sou um gênio, mas eu sou um cara. Mentira. peraí. Ah, não tem um patopinho aqui. Não, só nós jogamos pra topinho. Caramba, 33 mil vídeos da Mini Uzi. O 2x1. O 2x1 tá indo pra 7 mil. O 5x2 já tá 105 mil. O outro, deixa eu ver. 140 mil. O 2x1, 16 mil. O que os caras me trocou no gás, 8 mil. 140 mil o outro também, mano. 31 mil contra o chefe. Caramba, é, tô voltando. Fala do Tá preso, é só milis. Fé, parceiro. Fé. Qual vai ser, mano? Chefe não brotou, não? Hã? Chefe não brotou, não? Não. Não. Vai ter que ser 2x2. Tira o Ratazana que tá fora da call aí, ó. Estamos escutando aí, mano? Estamos escutando aí? Coloca o Estamos Ratazana escutando aí? bater lá aí e dá gol. Estamos escutando aí, mano? Fala aí, mano. Fala, Léo. É minha vida, eu tô muito ruim, mano. Ele, oxe. Começar, eu sou assim, mano. Eu coloco assim. Se eu começar a pinar muito, eu já tiro logo. Não, não dou nem muita trela. Mulher, você é doida? Vou ficar na. Ficar insistindo no bagulho. Minha cesta tá mó boa. Vou ficar insistindo em bagulho novo, tá louco? Pode Agora não carregar tá. isso? Mochila, velho. Chama que puxei, mano. Hum? Ixi, puxei a mesma arma, quero nem saber não. Essa mochila aqui atrapalha, velho. Oxe, botaram um gelo ali pra quê? Oxe, rato de algue. Rato de famas. Os caras Ah, correm. não. Meniozinho. Eu tenho 30 ali, né? É mentira, mano. Oxi. É. Dois caminhos. Vamos Dois ver mais um. caminhos. Double kill. Só papoe. É, só papai mesmo, só. Quero saber não. Acho que deu mole Bora aqui. bater 20 likes já, tropa. Eita. Já, mano? Já, mas o Vou pessoal dar tudo saiu da live. Só veio deixar o like e ralou. Quer capacete ou rato? Não adianta, tipo. Tem que fazer live, viado. Uma hora o bagulho, tá ligado? Não adianta fazer um Vamos. dia. Falar assim, Tem que pessoal, mas fazer, aí, mano. mano. Eu lembro quando bateu o 200, não foi? Não, o TikTok bateu 1000. Gelo? Eita! Thanks! Toma. Eita, Tô um muito tiro, burro, marca. né, mano? Um tiro. Coitado, mano. Tô É, capa de lá e capa de cá. morrendo aqui. Se eu passar o morro, o que você fazer? Vamos botar mais aqui de Passar algo. mais, morrer de quê? Ah, tá na base ainda? Tô nada. Tá onde, mano? Tô na sua Ah, base. Ah, é, morri. Ai, mano, tem. Tá Rato, lá ainda. mano, Tem depois de kit, me Luiz? estressar tanto com. Depois de me estressar tanto com o rato, velho, acho que eu peguei um pouquinho do jogo dele, mano. Eu fico só atrás de comprar ele, velho. Te juro, Não é mano, questão tá de com medo pegar de jogo, é tudo, questão velho. de parar de ser burro, não ficar no aberto moscando, senão eu morri toda hora. Morri? Morri. Você rodou, né, irmão? Você caiu, velho. Temos que finalizar aqui First pra blood. ver. Ixi, o rato ali, mano. Ai.
Oxe, morri. Tá errado, tá errado. Ah, deu. Deixa o cara sair daí, mano. Tá com a espada aí? Vai então, nem vou atirar. Tá bem, mano. Sai, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Fala, peito daqui, mano. Mano, eu tô sem kit, com satélite de vida, filho. Mata logo. Mata ele logo, mano. Double cat. Claro, isso não. Cat caiu, velho. Caramba. Eu dei um capim ainda naquele pixel em cima da mesa. Esse vídeo é esse. Caramba, Luiz, brigadão, mano. 35 mil no bobão. Parado na cerca. Vai ficar time, mano. E eu comprei, tá ligado o adaptador do iPhone aqui, mano? Eu comprei um. Aí, tipo, eu consigo usar o fone de ouvido que eu comprei 10 conto aqui, porque eu sou tonto de comprar um de 200. Comprar o 10 conto tá bom mesmo. E jogar o carrinho, mano. Aqui não é meu. Ah, o que? Já pinei, já vou trocar assim. Ó, ó, você veio de bocão, cara, não joga isso não. Morri. Se tu matou bocão antes, né? Já coloquei a 1200 mesmo. Pinei muito. Vou tirar o carregador aqui. Pronto. Cara, tá lá fora? Tá na nossa base. Agora eu coloquei a minha sense. Mas se prepare, viu? Tá dando soquinho embaixo, tá embaixo. Dando soquinho embaixo. Ah, cagar, caramba. Aonde eu morri? Onde eu morri? Ah, cagar, cara. 11, mano. Os caras secou teu loot aqui, velho. Onde eu morri? Em cima do meu corpo. Toma aí, ó. Receba. Receba de bocão aí. Receba aí, caramba. Receba. Na verdade eu cheguei, ele tava vindo. Correu, correu pra nada, rapaz. Que isso? Não, mano, ela dá a volta, velho. Ela ia pegar ele e dar a volta ali, mano. Melhor tu tirar no meio ali, que eu já sabia que tinha dois caras no meio. Tava jogando o CS, mano. Tava jogando CS assim, viado. Tá maluco, mano. Joga CS de atos, né? Não, joga isso. Pegar a sala, né, velho? Pegar a dog tag pra sala aqui, né, mano? Peguei já. Peguei. Esqueci, velho. Tô acostumado a jogar CS aí, cara, faz isso. O cara passa e toma capa toda hora. Só eu mesmo. Morri. Nossa. Tava os dois aqui, velho. Ai. Tirei não. Poxa, dei 15 e não peguei aquilo. Oxi, deu 15, eu dei mais 5. Então tá sem cabeça. Oxi, o cara ficou sem Deus corpo, Deus. Cara. Eu dei 2 capas só. Dei 3 capas no lado. Tava indo retão. Ah, mira, eu fui mirando ainda. Retão, meu, eu entendi que você fez isso. Não, eu fui agachadinho assim. E pior que eu nunca vou ali. Sempre vou pra direita. Olha no meio, o rato pulando de boa ali com a mão na mão ali, mano. Olha isso. Cara, que rato, cara. É, já tá no nosso abalo. Dei mil nele. Eita. Vem mexendo assim, vai. Eita, na loja Kinks. Eita, você é meu amigo. Um pouquinho mais na analógica, acaba o jogo, pai. Tá maluco, o cara dá 15, vem, em vez de ruxar, vem na analógico, mano. Ah, mano, errei a porra do muito feio agora, velho, credo. E eu que fui parar de tirar e continuei puxando com a Umbi. Virei com o moleque inteiro tirando. Foi mal, velho. Não, foi mal nada. Cada um tem o seu jogo, pai. Oxe, fiz a vida, desculpa não. Mano, não é porque eu reclamo que você tem que jogar de outro jeito, velho. Reclamar é normal, mano. Pode essa arma aqui, não pode ali. Pode jogar do seu jeito, mano. Oi. Pode essa arma aqui, não pode? Pode. Cara, tá. Eu tenho que jogar todo dia, velho. Não, mano, é porque eu perguntei se pode carga extra, pô. Ele falou que pode, eu puxei, tá ligado? Ah, eu pinei tudo. Só dou.
Minha mira grudou no rato, viado. Que miséria, ai, mano. Que miséria, velho. Ah, eu sou muito bom. Na hora que tu pulou ali pelo... Na hora que tu pulou atravessando o gelo, seu gelo que tá correndo. Tá na... Não de... Oxi, tá aqui na frente. Oxi! Se... Tá. Morri. Contou todo o jogo. E aí, tá com a mira? Morri. Ah, dei com a frente, tipo... Agora, isso... Vai pro TikTok daí, mas vem pro TikTok, tá maluco? Só corpo. Não, não, mano. Eita, lá tá. Eita, um tiro, um carro. Ah, não. Eita, USP. Eita. Aí tem condição, não? Um tiro. Como que esse maluco não morreu, velho? Tá com não, dois de vida. Eu dei dois tirinhos pra achei que ia matar, mas matei não, daí. Tá com dois de vida, mano. Deu 105 e 93, velho. Dá um tiro mesmo. Tiro de tiro, mano. Ou entra na calva. Capa frenesia não tem como não. Capa frenesia não tem como não, mano. Quem que entrou na calva? Caua aí, caua. Ah, caua. E aí, caua. O rato tava paradinho na caixa, só que eu achei que você tava me vendo, rato. Aí eu falei, não vou atirar, não, mano. Não, você tava atrás. Eu falei, uxi. Eu dei dois tirinhos assim e saí fora achando que você tava me vendo. Se eu perder não atira pro lado de lá, não ia ver, não. Tá esperto, aí, mano. Tá esperto. É, porque às vezes ele dá um fake do caramba pra te fingir que não vê, aí você atira. Tem uns clipes, tipo, do rato aqui, mano. Eu pensei que, tipo, o cara tava parado, tá ligado? Não sei se aconteceu, se caiu o celular dele, mano. O PC dele aí, mano, mas eu fiquei paradão, tá ligado? Porque ele fica paradinho, viado. Ele não se mata, deve ter caído, né? Não vou nem atirar. Vou passar no meio da aberto botando fogo e tomo só dois tiros, velho. Tapa nele, ó. Deixa aí, não atira não. Atira no cara não. Buguei. Caramba, eu dei papo de 5k nele passando e não morreu, mano. Foi 2k só contra. Gol contra? Bora, mano. Tá chamando um insta lá. Só tá aquecendo aqui primeiro. Já essa arma aqui, mano? Você já com essa arma aqui, velho? Sou horrível. Oi? Esperando matar de 12 desde ontem, viu? Tô com essa mania aqui de querer matar de 12. Vai. Peraí, sou horrível com essa arma, velho. Copinando. Oxi, o mochilo nem acerta. Quando eu puxo 12, o mochilo desenha o boneco, velho. Aqui, tá os dois aqui. Eu vou atirar, tá de costas pra mim. Double kill. Meu Deus, velho. Como é que eu pinei essas balas todas? É X2? Parado. É, mano, tá jogando X2. Pior que ele joga certo, né? Pra aquecer. Só casar no mesmo pixel, gente. 10. Casar 11 se for 10. No Pix. Eita, então tá podendo então, tá patrão de jeito aí, todo dia tem um. Mas todo dia vem cara pra jogar é coisa boa, né, mano? Muito ruim do peito lá, mano. Peito, pô, tem vez que minha mira não abre, não sei porquê, mano. Toda vez que minha mira não gruda, tá gruda peito. Skill on cooldown. Caraca, mas. Olha, mano, você não me mata. Mano, a mira grudou no corpo dele. Nem maluco, viado. E o cara indo pra trás lá, depois veio pra outro, tá na pilate, pra poder estrefar. Me deram o capa, fui pra trás e morri. O cara tava mano, fora. Não sei porque, mas, mano, esse cara com bocão, viado. Minha mira grudou só peito, mano. Tô muito ruim, mano. Tô muito ruim. Você é louco? Oxe, cara, eu não entendi esse cara não, mano. Você veio deslizando, viado. Tava no gelo, meu filho. Pra mim, tu veio deslizando, tu nem apertou pro ovo, tá tipo, nem nada, mano. Pior que nem grudou a mira, velho. Tu tá lagado, não tá, velho? Tu tá lagado, não tá? Tô só um pouquinho. Só um pouquinho? Na minha tela, você veio deslizando, velho. Nem parece que você correu pra mim.
Tô 90 de ping só. Só? Só. 90 de ping, eu dou 15 capa. E o cara não morre. Como que é, velho? Só? Puxa. Perdemos. Eu nem tá saindo, tá, velho? Não vou jogar sério, não vou. Só? Você viu que só DMI aí, velho? Vou não, isso aqui. Dá um tiro, não. Um tiro, não. Pode matar ele, mano. É isso mesmo. Quer dar o round pra durar mais? Vamos, vamos. Nossa. Tô com 90 de ping. Só? É, mata não, safado. Não. TMR. Dá um round. Tu vai dar round? Vou. Vou passar a zoar. É. Ai, minha. Ah, hein, mano. Não. Tô aqui já. Vai ficar pior. Tem um aqui, pra ver se eu tô bom com ela, mano. Se eu tô bom, um cocô. Mira no cu da mãe. Nossa, que isso, cara. A vida não é minha. Não é. Que merda é essa? Me deu escapa aqui, mano. Dez, ué. Dez, ué. Double kill! É isso. Lado, mano. Outro vira do lado. Aí dá tiro nele. Pô, oh, como tu não morreu ali, mano? Tu veio bocão. Tinha dois capas, velho. Boca tá safe, mano. O cara costou dois capas cheios, mano. Aí, né? De 12 o cara pulando igual um pecão, grudou um tiro. De 12, você segurou o dedo, como que grudou o tiro? Não, viado, na minha tela foi só um tiro. É, com ver. Certeza, pô, na minha foi 5. Um tiro. Ah, mano, toda hora. Ô, oh, mano, meu Deus, deixei um tiro aqui, mano. Vou pra jogar freando assim, eu vou quitar, viado. Boa, vale nada, rushando os caras, mano. Ah, meu filho, que cara. Que ódio, mano. Deixa eu ver como é que eu tô morrendo pra ele. Na hora isso, cara. Pô, não, na loja, tomou 10 o outro ali. Muito capa aqui, mano. Não vou nem atirar. Oxi. Para. Oxi, meu filho, então sai daqui então, pai. Mata para. Ele. Mata lá, oxi, mata ele. Pode vir então, mano, pode vir então. Ah, pronto. Não. First Blood. Esse cara tava trocando. Que miséria de carregador que não tá indo, velho. Tá pronto. Ah, mano. E acho que eu taquei meu carregador na parede ali logo. Tá... É, eu não matei. Eu continuei atirando, pensando que eu tinha lagado. Matei ainda. Acho que gato é esse. Xixi. Nossa, deu um capa de fama, mano. Nada a ver. PR. Só que. Chega, mesmo. Mano, dá uma respirada aí, por favor, mano. Calma aí, rapaziada. Tipo, respira. Quanto é 10, mano? Deram um capinho, o resto foi o amarelo aqui. É o pino, velho. Olha isso. Toma, vou. Confessa, agora foi só peito. Não, é, mano. First Blood. Ó, controle, ó, vou tentar. É muito bom o controle. Tô horrível no controle, cara. Por que será, mano? Sei lá, por quê. Ah, aí deu mole, mano.
Vai grudar no rato. Eita, tomou. Laguei! Errou o Rude, mano. Errou o Rude na casa esquerda. Tá dando um aqui, fechou. Tá acabando um lá, ele falou. Já é, a gente só pensa aqui, Abdão. Quando acabar lá, eles casam, pá. Vou te usar um PC aqui também, mano. Boa. Joga 60 minutos e você ganha o taco da Anitta. Mano, eu não sei porque eu tentei no controle. Eu sou muito ruim, mano. Controle. Você é ruim ou é ruim, tipo, de mexer no controle? Tentando jogar de duas, eu não dou um saco. Eu sou ruim mesmo no controle. E matando o rato na loja? Eu sou bom rato. Não, falei, rato, eu sou invertido, mano. Eu, tá ligado? Não sou igual os caras tipo, que se movimentam pros lados. Eu movimento pra trás, mano. Deixa eu colocar alguma coisa aqui, mano. Olha esse clipe aqui. Deixa eu ver. Cara, mano, deixa eu entrar aqui. Foi agora, viu? Ai! É, foi, né? Como tu fez isso? Meu pai... Estranho, né? Mas deixa eu ver demais, né? Derrubei um. E aparece meu nomezinho ali em cima. Primeira vez. Eita porra! Isso aí foi roubado, velho. Tá rodando. Caralho. Foi roubado pelo chefe, mano. Prefire do caramba. Ele tenta também, tenta. Olha lá, puta. Caralho. Ele foi mirando, tenho certeza. Foi não. Controle, toma. Entrou, tomou 10. Mario. Foi estranho. E rato aí, ó. O cara. O rato vindo. Ai, tudo louco ali, mano. Olha, minha R. MR é caralho. Não. Postou MR. Uhum. 7 mil, tá. Você foi muito bonito, mano. Você deu pra fazer Spider lá. Ah, cara, você nem tinha saído com o direito, ele já saiu atirando. Oi, gente. Deu aqui, mano. Perfeito. Nossa! Não. Tô logando aí. É da final de isso, ô viado. A gente sai bugar pizza, hein? Tá no cerelo. Eita porra! Ah, vou. Por que você vai mostrar agora? Ai, cagando. Daí foi que MR abriu a live sem querer. MR tinha abrido a live sem querer, bem na hora daquele clipe ali. Matou o Cauã. Sério? Eu tava telando na hora. Vida, a noite tá tão. Só que tu, Marina, aí. De todas as amigas. Reverina, mama da notícia. Vai se me morrer. Puxa, velho, a mochila atrapalha demais também, velho. Ah, vai ter que descer. A mochila pesa, pesa. É, a mochila pesa. Você é louco, velho. Parece que o personagem tá mais lento, sei lá. Quando era meu bar, eu tinha essas pira também, ó. Eu acho que é tudo coisa da nossa cabeça, mano. Que isso não tem nada também, velho. Não, porque no meu bar realmente parece, velho. Mas meu lado é diferente, velho. Ah, mano. Meu lado tem uma... Tem uma leve noção que tudo é mais rápido. Que brisa, mano.
Que brisa. Aquele negócio que o Cauã mandou, tem que executar como que abre? Administrador. Executar como administrador, sim. Às vezes, se tu executar normal, às vezes ele acaba bugando. Ele acaba o quê? Às vezes ele acaba bugando e não executa direito, tá ligado? Ele fica só rodando. That's right. Ô, Cauã. Tá com 13 GB no bagulho aqui, mano. Tá maluco, é? Vai querer, por gentileza, usar no celular? O louco, claro. E os dois apostados hoje? Mano, tô sem dinheiro hoje, velho. Gastei pô. Tudo lá na cidade. Mano. Suave. Não. Adidas, cara. Não, não. Vai, vai. Chega 11h59. Parece que não dá pra jogar nada, velho. Fica tudo bloqueado. Vou comprar mais uma conta postada lá naquele cara lá mesmo. E aí, famosa, fechou. Onde é que vai casar aí, rato? Ainda tem sala? Tem. Uai. Acho que tem umas 8. Vai casar aí. Mesmo. Se jogar, mano, vê essa conta, vê quantas salas? 80? Vai, acho que dá pra tirar com o Jack agora. É, E aí? Bora, Luiz. Coçar o bolso hoje. Eu e tu, pô. 5. Vai com o Jack. Tirar a sala aqui, então. Uau, quando ele casar, você avisa. Vai ele e o Ferreira. Tem não... Não. Cauã nunca tem dinheiro. Nunca. Tu tem 3 reais, não, pelo menos não, pô, pai de 6. Tem. Que tem o quê? Pronto. Para. Tem nada. Mentira, pô. Eu tenho 3 reais sobrando aqui. Tem 6 salas só. Uau. Ah, tá lá no Super V aí. Discord. Dá meu celular ali, Campos, por favor. Seu chat mandou lá em cima lá. Muita cal, pouca mira. Por isso que água. Toma água, né? Água.
Ei, rato. O bichinho que espera. Então pode dar as mãos. Caso alguma coisa aí. Tô ficando muito, mas para. Comendo life, mano. Ele casou aí, ô Rato. Rato tá aí? Demente. O cara casou aqui. Bora. Vou entrar lá só aqui. Nem chamar mais, sair fora. Ah, você sumiu, pai. Pegou. Bora. É, né? Não, ele sumiu, cara. Ele sumiu, pai. Não cola mais, mano. Será que aconteceu, hein? Bora. Bora jogar. Enquanto esse cara aí dá pra jogar junto. Tá embalando. Ah, deixa eu mandar as regras aqui. Segura aí, rato. É, mesma regra. Mandar as regras aqui. Pô, que merda, viu, mano. Segura aí, rato. Dois tapinhos ali. E o outro tá colado comigo na casa. Ferrou. Mó demora pra carregar essa merda, mano. Pior. Vou bater o gás da vida. Tem um full esquerda mesmo, jogando na nossa base. Mandei já as regras, fé. Tem que sair daqui, tô sem gelo, rapaz. Era pra deixar os caras saberem a regra, pô. Era pra deixar. Que um tempão só me escondendo. Filho da puta.
Lucas, aí fica trocando de Discord. Ah, pode crer. Tô no Discord do chefe agora, não sei se você conhece. Mano, que retorno é esse? Calma aí, deixa eu mutar esses caras. Tô mal, viado, tô comentando no seu vídeo que a gente tá. Mutei. Agora foi mal, rato. Tá suave. Já deu escape em um, só que eu não rushei o quê? Vi que você tava off. Cara, só. Sem nele, rato, sem nesse. Não tem como, eu tô dando cover lá na caixinha. Caixinha? Tem medo. Boa, calma, deixa eu jogar contigo. Tô sem capa, sem colete, mano. Preciso pegar arma de rush, né? Eu tô jogando. Bora. Só vai. Tá no gelo lá, né? Pode ir. Fiz gelo na cara dele. Vamos. Oxi! Ah, mano, que mole que eu dei, mano. Mano, que mole que é esse que eu dei, mano. Pô, mano, joguei igual boteco, papo reto, viado. Meu Deus do céu, mano, que mole, velho. Já achei, mano, fiquei parado, mano. Mas tu, mano. Nem sei quem é. É mó cota também, né, mano? Vamos ver pra onde vai fechar. Confio. Não, não. Dali nunca também, mano. Credo. Que é muito mole, velho. Lá, fechou pra tu, rato. Vai ter que vir. Pra você. Eita sorte da peste. Olha como veio. Oxi, nossa, inverteu. Vocês inverteram, mano. Pulou pra baixo, pela direita. Ou ele caiu. Ah, ele entregou a paçoca pra tu. Ai, meu, que noção é essa, mano? Caramba, que noçãozinha. Ele acha que ele caiu sem querer, não é possível que ele fez isso, não. Vai ter caído sem querer, não. Mas ele foi bugar a pica, sozinho deve ter que sair. Comprar capa? Bora. Com gelo. Pra embalar carrinho. É. Tudo embolado. Ganhamos round importante, velho. O resto. Vem cara na cara. Não vi ninguém, velho. Tem fundo? Direito? Não. Passando pra esquerda. Fez gelo aqui. Joguei contigo. Acho que já foi eles. Vamos jogar nas costas dos caras mesmo. Já. Só bora. Tá os dois. Bugando pixel em mim. Tô sem gelo pra passar aqui, rato. Faz gelo no meio que não é. Ah. Boa. Um esquerdo, um direito. Recuou aqui. Vou botar à direita. Mas devia ter jogado por fora. Vou tentar jogar por fora, rato. Vai dar pra jogar. Vai dar. Vai lá, vai lá. Não dá, não dá. O gás bateu. Vai ter que pular nesse aqui, rato. Vai que eu marco o outro, então. Bora. Vai. Deu um. Deu um. Massa, mano. Nossa, viado. Tipo, eu pulei pra esquerda e não atirei, viado. Eu pulei pra esquerda e deu fake. Do outro e... Massou. E matei o outro. Não matei nenhum que tava preso com nós. Matei ele um que pulou, ele pulou de louco. Mano, ainda bem que eu não atirei. Viado, eu pulei pra esquerda, ele pulou junto. Falei, mano, não vou atirar. Eu dei o fake e peguei as costas dele. Se eu atiro, eu morro, velho. Lado ruim. Massou. Vou jogar minha direitinha aí. Você quer jogar direito ou eu jogo? Pode jogar, mano. Vou jogar minha direitinha aí. Quando você não vê ninguém, eu jogo. É, tropa, esse jogo é de quem espera atirar, filho. Não tem que fazer, não. Tirou primeiro contra cara bom, tomou 15. E sem desenrolo.
aqui comigo. Boa. Joguei pra tudo direto, velho. Não vou nem arriscar jogar aqui. Vamos. Jogou casa aí. First blood. Já tá lá no muro, rato. Ah, tá aqui. Tá aqui no muro, você vai pegar a coisa. E fez gelo pra mim, calma. Não vai entregar, tomei capa. Tranquei. Tá um chão em meia. Não deixa ele pular, não deixa ele pular. Joguei pra tu, já. Ih, calma aí embaixo. Salva, pra salvar então. Ai, mano, que treta. Não tem como, viado. Como é que eu não vi ele pular se ele me deu capa? Não, pô, tu ele tinha. Me deu capa muito roubado, se tu ficasse na porta, ele pulou pra me matar ele na me hora que ele deu capa. Na porta, porra. Aí eu fui pra janela, tá ligado? Aí deu ruim. Por isso que eu falo, vou jogar, vou trem balão, vou parar a mira mais não, velho. Vou confiar e vou pra cima de cara. E quando tá um V1 assim, viado, é bom de jogar pra fora da casa, tá ligado? Porque o cara caga muito por dentro de casa. Eu tranquei ainda, viado. Ai, pegado. Eu tô aqui comigo. First blood. Mobile puro, mano. Não sai de cor, mano. Ferrar, velho. Nossa. Só... Tem gelo? Peguei, foi mal. Você passou, não tomou capa. Falei, vou passar, hã? É, mano. Você... O cara é muito ruim, mano. Tá ganhando uma na mira, viu? Tô vontade, meu Deus. Que ódio que dá quando... Mano, que ódio, mano. Porra, reto. Calma, vou me acalmar, senão eu não consigo jogar. Já fico puto com o cara assim, mano. Na base, mano. O cara é psicopata. De Deus. Aí quer reclamar dos caras que tava dando a vida por 5 conto. Ferrar, mano, você joga escondido, querendo fazer a boa toda hora. Isso que dá vontade de sair rushando, mano. Sério mesmo, mano. Esse mapa é foda pra sair rushando. Tacar de madeira, um, velho. Quem passa com a gente aqui? É isso aqui. Vai ter um. Vai, já não deu estilo. Ah, mano, no papo mesmo, velho. Não, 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 no papo. Vai se ferrar. Que algo dá pra rotar. Vai se ferrar. Vai, vai não, dá não, dá não, dá não, dá não. Mas é apostado, né? A gente fica aprendendo a ver que não dá, viado, não consigo, mano. Mano, o cara só fica parado, mano. Tá, mano. Correto, mano. Olha, mano. Dá muita lata também, mano. Foi mal, mano. Então, agora eu tô de um, se quiser trembalar, a gente trembala agora. Só escondendo, velho. Porra, é tentar jogar o jogo dos caras aí. Pra não ficar entregando. Vai jogar parado, velho. Primeiro e último postagem com esses caras, viu? Por Deus. Primeiro e último. Segundo e último, na real. Parar minha mira também. Tá vendo o costa, velho. Tá em cima. Nem pode subir. Senão dá o round, vai ser a boa. É a segunda vez já, mano. Segunda vez já, eu vou fazer jogo aqui, ó. Tá encostado aqui.
Finge que fui e voltei. Fingiu? Vou dar a volta, Rato. Não dá pra dar a volta, não. Isso é jogo, velho? Isso é jogo? Meu Deus do céu, velho. Aí, com certeza, cara. Vai querer pegar um parado. Ah, velho, tá agindo meu gelo, Rato. Tem gelo? Vamos jogar aqui logo, mano. Ficou mais ainda, velho. Ah, mano, olha esses caras. Ah, não, viado. Não, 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 não. Tem gelado, bora. Aqui, ó. Não. Vem cá, família, eu acho. Dei muito peito, mano. Ah, mano, não dá pra... Ai, ai. Se nós vai, eu acho que nós deita ele. O outro não chegou. Dei menos 100. 100 e pouco. Tá rushando agora. Aí. Ah, mano, mas como esses caras tá jogando, viado? Não, viado, não, mano. Pô, nós rushando os caras correm. Não, viado, não, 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 mano. O reto, mano, dá não, dá não, dá não. Se não dá round, é isso. E eu não vou mais, viu? Eu não vou mais, não. Tá dando a vida, mano. Pelo amor de Deus. Dando a vida, pô. Fora, mano. Dá não, dá não. Maluco. Nunca vou entender isso. Ainda bem que eu sou a mesma coisa, velho. Jogo do mesmo jeito. Fico ferrado. Nossa, vai se ferrar, mano. Vai. Vou entregar. Vamos ver se vou entregar. Vamos ver. Esse cara aí vai correr até o... não querer mais, mano. Só corre, mano. Ferrar. Acho que tá no último gelo aqui, velho. Vem. Hã? Tá comigo. Já vi aqui. Cara, é muito nerd, velho. Tá pra próxima gente. Ah, suave. Tá, Mac. Eu não vou jogar mais não, viado. Papo é, tô estressado. Não consigo jogar assim não, viado. Não na vida. O resto. Dá não, dá não, dá não, viado. Dá não. O resto, mano. Me dá treme na hora errada. PC podre, lixo. Não, não. Acabar isso aqui, não vou mais com esses caras nunca, filho. Até eu aprender a jogar desse jeito, eu não vou mais, mano. Contra a cara assim. Não vou contra ele. Até eu aprender, mano. Que eu não tenho paciência pra ficar esperando o cara vir, não. Isso que dá, ficar rushando igual um retardado, mano. Comigo. Tira aqui comigo. Oxi, molecada pra cima, viado. Olha isso, tá correndo meia hora aqui, rato. Correu, correu pra trás. Não, fiado, não, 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 tô suave, velho. No papo mesmo, tô suave. First blood. Ah, mira. Vou jogar mais não. WO porque não deu e fé. Fala pra ele, é a terceira vez já, mano, que você joga contra nós. Eu mando os bagulho e vocês sobem. Negativo, negativo. Perguntou três vezes, nada. Pode ler as conversas aí. Na outra
vez eu avisei. Calma aí, deixa eu mandar o print. Então, olha o que eu respondi, filho. Olha o que eu respondi. Mandei. Olha o que eu respondi. Mandei a regra, filho. A regra. Caramba. Toda vez é isso. É a segunda vez já que sobe e eu mando a regra. A primeira vez a gente ficou esperando entregar a áudio, não entregou, a gente teve que virar. É, tem que fazer não. Oxi, ah, suave, suave, pai, vou devolver, oxi. Ele falou o quê? Terceira, é, mano, é a terceira vez que eu te mando a mesma regra, pode ler aí. Terceira vez, você sempre fala de ali, lance e eu mando a minha regra aí. Aí, na outra vez você subiu, eu não falei nada. Avisei na live. Vou devolver não, fé. Não precisa jogar mais não. Certo é certo, tropa. Ele falou aliança, eu falei, não, vou mandar aí. Não leu as regras? Mano, eu te mandei. Mandei aqui. Carreguei três vezes, cara. Poxa, não é a primeira vez que a gente tá jogando, não. Três vezes ele faz a mesma coisa, fé. Ah, mano, que tanto manda mensagem também, ô merda. Tudo sei lá, só apita, velho. Mano. Mano, você fala que os cara. Cara, que devolve dinheiro. Fé, mano, devolve. Devolve aí, tá? Manda o Pix aí. É WO, cara. Oxe, manda você resolver comigo então. Manda você resolver comigo então. Fala que tá comigo o dinheiro. Oxe. Tá do caramba. Fechando. Como que é o seu.
mano. Oh, isso que é chato, velho. Enfim. Cadê os moleques? Cadê? Vai aí, o Luiz, o Cauã, vai aí. Desmuta aí, mano. Fala, mano. Foi. Foi, MR. Vou procurar em grupo também, velho. Bora, bora. É, bora, pode ser, mano. Mano, eu tropa, eu faço uma promessa, mano, uma promessa. Se eu não ser o mais nerd desse jogo, pode me cobrar, mano. Eu vou ser o mais nerd desse jogo, eu juro por Deus. Nem que eu tenha que mudar meu estilo de jogo. Não dá mais pra jogar do jeito que eu jogo, mano. Não dá, mano, ninguém rusha. Mano, os caras têm mira, os caras é bom e não rusha, mano. Não dá. Não dá pra jogar, mano. Não dá. Não dá pra jogar do jeito que eu jogo. Não dá. A partir de hoje eu só vou parar atrás de um bagulho. Vou nerdar, vou pra top. Você vai ver, mano. Não tô zoando. Não tô zoando. Você vai ver. Eu fico puto, mano. Porque, pô, os caras têm mira, é bom. E fica se escondendo. Mano, eu rushei no cara. O cara deu a volta no mundo, mas não vem, mano. Qual é, meu? Vai chorar pra isso, mano? Pô, mano. Nós sempre. Mas oh, não é chorar, Ferreira. É que eu. Igual eu falei pro Jack, que eu mandei as regras 3 vezes, mano. Vocês, ó, você é a segunda vez que subiu e eu avisei na live. Com certeza, quando vocês foram pegar clipe, vocês viram avisando, mano. E na partida eu avisei. Eu mandei as regras 3 vezes. Aí ele falou assim, ó. Mano, regra da aliança, eu falei, não, vou mandar aí. Aí mandei minhas regras. Sempre ele pergunta se é da aliança, eu falo, não, vou mandar as regras aí. Eu mandei, mano. Tipo, certo é certo, tá ligado? Não, tô procurando outro aqui. Não é querendo tirar, Você eu ia encontrou devolver o aí? dinheiro, mas eu não jogo sozinho não, mano. Ratão disse que é Você encontrou quanto? WO. Esses quatro aí, mano. Eu consigo arrumar Mano, eu dois pontos aqui entendo, na Valid. mano. Eu não tenho, tipo assim, mano. É que, tipo assim, você está olhando só lá de vocês, tá ligado? Você tem que olhar. Se você vai jogar na live de qualquer um, mano, do Capão, do Lino, se você descumprir a regra e não dá o round, é WO, vocês sabem disso, mano. Não é querendo, tá ligado? Que se crescer pra cima de vocês, vocês sabem disso, pô. Nós perdeu de 7-0 pra vocês 4x4 e eu paguei, tá ligado? Aí eu não pensei disso, mano. Por que você não pediu? Pediu o quê, Jack? Para de molecagem, mano. Mano, eu tô suave. Não tô. Aí o bagulho vem tudo pra cima de mim. Qualquer live é assim, né? Só a minha, mano. Porque perdeu. Eu, ô, seu doente, eu perdi de 7-0 pra vocês no 2x2 e não fiz isso. Porque jogaram certo. Não tem nada a ver com perder, mano. Não tem nada a ver. Ué, se você tivesse ganhado. Avisa. Avisa ou dá o round. Como assim avisar ou dá o round, mano? Eu não abro meu Insta quando eu tô jogando, mano. Eu não abro o Insta quando eu tô jogando. Que foi o. Eles falou que eu queria. Eu tinha que avisar eles pra dar o round no Insta, mano. Vocês que não leu a regra, mano. Vocês só tá olhando o lado de vocês, mano. Ué. Eu não olho o Insta quando eu tô jogando. Vocês viram? Igual eu falei. Mano, desde a primeira, o primeiro título que a gente jogou, velho, você subiu, a gente ficou esperando vocês dar round. A gente teve que virar o jogo pra poder a gente ganhar. E vocês não deram round. A segunda partida foi o X4. Vocês nem subiu porque nem teve o um mapa lá. Feião, por isso que eu falo Acho por que. mim, mano. As pessoas são assim, mano. As pessoas pensam algo das outras até aquela pessoa ser o que ela pensa, tá ligado? Não, é até não concordar com a mesma É, coisa. isso mesmo. Quando a pessoa discorda de algo, aí a pessoa já não é mais aquilo. Mano, é que certo é certo, mano. Certo é certo, tá ligado? Eu ainda falei pro Rato mandar os seus 10, mas eu não jogo sozinho não, pai. Ah, comigo, pai, comigo. É, eu não jogo sozinho. O cara joga comigo todo dia. Não tem como eu tomar uma decisão. Por mim, manda. Mas se o cara não quer, então tá suave, tá, né? Por mim também tá certo, velho. Tá ligado? As pessoas é assim, mano. Elas, tipo, têm uma visão de você até você concordar com o que elas pensam. Tá ligado? Você pensou diferente, já era.
Vamos de 4 no mesmo time? Tô jogando 2x2, dog. Ajuda com 20. Não é nem questão de dinheiro não, Luiz. Ligado, meu parceiro? Aqui, ó, xixi daqui, xixi daqui. Bora. Bora, revanche de 20. Deixa nós jogar isso aqui e nós vai. Só que, mano, papo reto mesmo, de verdade. Vocês têm mira, mano, eu vou ruxar, o cara se esconde, dá a volta na casa, se tranca. Pra que isso, viado? Sai fora, mano. Eu vou ser o mais nerd desse jogo. Você vai ver. Que coisa feia. Coisa feia. Ah, não vou mais nada não, mano. Pode achar outro. Vou jogar revanche mais não. Vou jogar aqui com rato e fé. Porra. E aí? Vou mais não, Feira. Pode achar outro aí, vou não. É. Já tem aí já? Cara, vai jogar um aqui, juro. Ah, achei aqui, mas feio o cara só me botou no grupo. Pode falar pra qualquer um aí e eu vou falar. Vou falar o que aconteceu. Ah, descumpriu a regra da boa. Foi o pra você. Acabando com o seu. Eu não tenho imagem, mano. Fala comigo aí depois que eu acabar isso aí. Mac, Jack, é nóis, mano. Tô muito teonado com você, não, Doc. Tô suave. Fechou? Tô suavão, mano. No fundo, você sabe que o bagulho é regra. Tá, Mac, eu não vou falar. Não vou te atacar, não fazer nada, não, mano. Tô suave. Não preciso disso, não. É como eu falei, não jogo sozinho, mano, tá ligado? Eu tô suave de buchicho, mano. Porra, reto. Quero fazer minha live de boa. E é isso. Vai aumentar um público aí. Ué? Meu Deus do céu. Ué, meu Deus, mano. Qual que é a lógica? Tudo isso. Valeu, famoso. Valeu, Nobru. Valeu, é Nobru. Valeu, Nobru. Ué, mano. A consciência é sua, mano. Tô suavão. O moleque tá querendo difamar os outros, diminuir os outros só porque perdeu quem tomou WO, velho. Que isso que fazem. Tô suave, mano. Não tenho nada contra ninguém, não. Tô de boa. Fé, mano. Ah, não, velho. O cara é mobile e quer... Uh-uh. E quer... Como é que fala? Que dei 2 rounds hoje. Vai pra cara do cara, velho. Tô suave, mano. É como eu falei, Ferreira aí, o Jack, tem nada com vocês, não. Tô suave, mano. Tá ligado? Boa. Maczado. Só fazendo minha live aqui suave. E outra, mano. Se achar que vai colocar a gente aí pra ficar me xingando, maczada, mano. Isso aí não é de hoje, tá suave. Fechou? Não ligo pra esse bagulho não, mano. Jack sabe, ó, que a gente perdeu de 7x0, eu paguei suave, mano. Paguei os caras de boa. Não é a questão de nem pagar. Tá ligado? Eu falei, Jack, eu falei, mano. Eu e o TH estamos entrando. Bora MD3300. Então devolve. Cara, eu não jogo sozinho, mano. Dá um papo lá no rato, lá no Insta dele, mano, pra ele te xingar. Falou nada não. Cara, você tá chorando, me enganando por causa de 10 conto. Por mim devolve, tô suave. Não preciso disso, mano. Poxa, 10 conto faz diferença na minha vida, não, mano. É porque na real é que, tipo assim, é tipo, por mim devolve, tá ligado? Mas é, o certo é certo, tá ligado? Quem é o dono da live? Eu e o moleque, mano. Então. Tá ligado? Ô, mano, me dá DM aí, velho, pra eu jogar esse guipo alto aqui já. É o quê? Me dá DM aí pra eu jogar esse guipo alto aqui. Vou dar agora. Pronto. Os caras ficam muito. Mano, ruim de jogar com uma amiga é isso, com conhecida é isso, já. Porque os caras querem WO, os caras tomam WO na cara dura, viado. Quer que devolva, mano. WO é WO. Ontem a gente tomou WO. Ah, fala aí, Igão. Pô, lembro mesmo, mano. Será que é o Igor, é o amigo do Ferreira, não era? Mano, não lembro, velho. Acho que é, né, Igor?
Mano, eu não lembro, velho. Oxe, meu filho acordou como? Eu não lembro. Dá o papo aí, Igor. Eu não lembro, mano, se é tu que jogava comigo. Não lembro, mano. Ai, cria outra conta aí, vai, maluco. Ah, não. Falando... É, eu lembro. É tu mesmo, mano. Da hora. Você é bom. Tá jogando ainda, mano? Não precisa de 10 contas. Fé, fé, fé. Olha o TH aí também, mano. O TH é brabo. Não apostar no. Então, mas eu não sou o Id, mano, Max. Eu não sou esses caras, tá ligado? Não, eu devo ver se os caras falam, viado. Agora o Diego é muito falso, mano. O Porreto, ele é o cara mais falso do mundo, mano. Ele tava falando mal do menor, jogou com o menor. Agora pro cara de uma postada, ele tá falando mal de tu, viado. Que isso? É verdade. Eu não entendi também. Eu não. Também não entendi essa parada. Que moleque falso, viado. Esse moleque deve ter 15 anos, papo reto. Eu também não entendi legal isso aí também, não, mesmo. Ele falou mesmo mal do outro. Vai dar conta. Então, eu não faço questão não de dinheiro não. É, mano, eu, igual eu falei, tropa, pra mim devolve, mas eu não jogo sozinho não. Nunca dei W. Mano, mas você tá pagando de criancinha, 18 anos o quê, cara? Nunca dei W feião, você descumpre a regra e não quer tomar W não, é? É. Verdade, Igor. Esse squad era brabo, né, mano? Tu era brabo, mano. Bom demais, correto. Volta a jogar, você tem um PC da hora, mano. Porque você não avisou. Eu não, mano, não é só com você. Eu não entro no Insta quando eu tô jogando, mano. Então, peraí, eu mando a regra. Aí eu tenho a obrigação de te avisar. Você que tem a obrigação de ler a regra e não descumprir, mano. Ué? Isso que você não tá entendendo. Eu não, tipo assim, se o Id avisa, se no fulano de tal avisa, não tenho nada a ver, tá ligado, mano? Agora, a sua função é, tipo, a tua função é ver as regras e não descumprir, tá ligado? A postadinha tá fluindo. Pô, mano, a postadinha às vezes dá muito B.O., mano. Poxa, venho pra jogar. Beleza, mano, você que tá falando uma par de mim. Desde quando você começou a falar, não falei nada de você, mano, eu tô suave. Aí você, tipo assim, você falou que o Id avisa, não sei o quê. Mano, beleza, os caras são os caras, eu sou eu. A minha função é o quê? Eu te mandei as regras. Quando eu tô jogando, eu não entro no Insta, mano. Então a sua função é ver as regras e não descumprir, mano. Eu não tenho obrigação de te avisar. Mas, Mac, mano, você pode pensar de mim o que você quiser, tá ligado? Minha opinião sobre você não muda, mano. Continuo sendo seu fã. A postadinha tá fluindo. Tá mesmo, Nico? Mas Mac, mano, quando eu devolvo dinheiro lá, aí vocês já devolvi, jogar... já devolvi, já é, devolvi, tá Mac, tudo, é, já tá devolveu, aí não precisa mais jogar contra nós e fé na sua caminhada, meu parceiro, eu tô suave. Ter um PC bom é uma coisa, agora o jogo tá rodando, o jogo tá uma merda, né, mano? O jogo lixo. Mas é isso, tá devolvido aí, muita fé na sua caminhada, mano, é nóis. Tô focado só na RP. É apostado? Sim, mano, tamo jogando só apostado. Depois que perdi tudo, a ultimação da FIA. Não, tem que voltar, ô Igão, cê é brabo. Meu PC tá lisinho. Já montou já, Nico? Já montou o PC? Ô, a postadinha vai fluir também, mano. A postadinha vai fluir, o ratão carregando você, seu podre. Achou de grupo? Achei, vou casar aqui agora. Claro. Sabe, mano, só que achei muito feio isso. Joguei 3 vezes e era só avisar. Maczada, mano. Você tem o seu direito de achar feio, demorou? Mas eu tenho o meu direito também. E, tipo assim, você tem o seu direito de achar feio, mas não é minha obrigação te avisar. A minha obrigação é te e mandar a também, regra. Fechou? E, não, e
Beleza, ele achou feio e você também achou feio o que ele tá falando aí na live, viu? Mano, tipo assim, ele falou uma parte de bagulho e eu não falei nada dele, então eu tô suave, mano. Papo reto, Se fosse fala do que antigamente, ama. se fosse 2 meses atrás, eu ia descascar você, mano. Mas parei com isso, velho. Se fosse 2 meses atrás, eu ia xingar até sua quinta geração, mano. Mas não faço isso mais não, não vale a pena não, mano. Eu sou isso aqui, ó. Eu sou isso aqui que você tá vendo, mano. Pegou a visão? Eu não deixo de falar o que eu penso, mas também não fico humilhando os outros, não, mano. Não preciso disso, não. Correto. Ainda mais por causa de 10 conto, tá doido? Nós joga apostado com o Tavares de 90, mano. Nós jogou 90 pau com o cara. Se nós perde, tá na mão, você tá ligado? Nós perdeu o 4x4, tem que fazer. Tomamos um pau e pagamos, mano. Eu achei feio da sua parte você falar um bagulho desse aí. Mas tá suave, mano, é nóis. Muita fé. Calvo, ei, mano, que calvo que o seu. Mano, esse Luiz tá metendo louco, né, mano? É cheio de ficar falando um bagulho de calvo, eu tô perdendo minha paciência já. O Ferreira querendo me atacar. Ah, se você jogasse solo ia ser melhor. É, sendo que você é louco, você joga Não muito tava mais que eu. faltando um a um V1. Né? Puta. Porra, é. Cadê, mano? O cara falou que já cria aqui o ADM. Suave. Tropa, mano, desculpa, meu estilo de jogo é rushar, pá, beleza, mano, mas hoje, mano, eu juro por Deus, a partir desse apostado agora, vocês não vai ver mais isso, mano, não vai ver, vocês vai ver um MR diferente, mano, parando a mira atrás do gelo, se trancando, patopinho, você vai ver, mano, pode me cobrar, mano, pode me cobrar se eu pular de loucão, pode me cobrar, só se eu dar 2 capas no cara, eu pulo pra matar ele, esquece, pai, não rusho mais. Não, eu vou Então, ser. Você lembra, né? Das antigas, como que eu era nerd. Meu be... É o mesmo. Ué, você só colocou as peças no seu PC já, Nico? Deixa eu ver sua live, mano. o cara tá criando a sala aqui. Já colocou as peças no seu PC já? Pô, é coisa. Então já dá pra começar as apostadas, dog. Tá esperando o quê? Parando a mira atrás de contêiner. Vai ser assim, mano. Felizmente, mano. Dá não, não dá pra. Tipo assim, meu estilo de jogo nessa era do Free Fire não tá encaixando, mano. Por isso que o chefe tá se ferrando. Um Sabia? dia só primeiro round, uma 12 pro time. Caralho, a regra é enorme. Mano, por isso que eu acho que o chefe, né, nem é, não é nem ele que tá ruim. Esse estilo de jogo não tá se enquadrando mais no Free Fire, mano. Ah, não. Esse bagulho Vale fica. capa 3, EBR. Demorou. Saudades da época que eu tinha essência. Hoje em dia, PC fica 30. Ah, e é outro. Eu tenho 12 de RAM, 300, fiz overclock pra 1600, agora tá lindo. Ah, é coisa boa, pô. Então, mas aquelas peças que você comprou, você colocou já nesse PC ou não? Aquela é. No, como que é que você. Ah, o processador. Ou precisa da placa-mãe? A sua placa-mãe não dá pra colocar? Os caras aqui, tipo assim, tropa, é. Eu gosto de jogar muito trem balando. Mas, tipo assim, tem que dar uma maneirada, mano. Esse Free Fire o pessoal tá muito nessa de se escondendo atrás do covo. Espera o cara pular. Você dá 2 capas no cara, o cara corre lá pro outro lado do mapa. Pô, não tem mais aquilo. Antigamente o pessoal tomava 2 capas. Você ia rushar, o cara pulava pra esquerda e te dava 10. Com 2 de vida. Hoje em dia, filho, não tem mais isso não. Free Fire tá. Pô, mano. Sem trancar adversário no gás, sem subir casas e plataformas, sem subir. Caos mesmo. Vale skip de clock, plataforma de observatório e contêineres em geral. Beleza. Não pode subir nenhum tipo de caminhão. OBS, se atirar. Oxi, caminhão não pode subir naquele caminhãozinho de OBS, né? Não. Não, aquilo lá é. Ah, é. Não, aquilo lá não é caminhão, não. Tá, acho que tá É, falando do caminhão viado. de Sentosa. A piruinha, acho que pode. Ou, mas evita, vai saber se dá um WA, né? Go, go, go. Vou entrar na sala aqui, chão. Suave. O 3, 4, 2. Tipo, mano, sabe qual é o pior, tropa? É tipo assim, eu tenho um estilo desse. Aí eu começo a rushar no cara, os caras começam a me matar nerd, eu fico puto. Quem que espera as. Tem, esperar todas as peças chegar. Só o processador chegou, placa-mãe. Chega Lembra? domingo, falta memória, arranho. Ah, pô, mas vai ficar top demais, cê é louco. Você merece, mano, papo reto. Você merece pra caramba, mano. Tem gente que merece tanto, né, mano? Pô, mas tá crescendo pra caramba, pô. Já tá com 20 casão já.
Vou dormir, minha. É nóis, ô PD. Tamo junto. Nenhum aqui, ó. Atenção, não pode subir nenhum tipo de caminhão. Observação. Se atirar, tem que dar um round. Vai, beleza. É melhor nem subir, então. É de quanto esse aí? 10. Se ganhar, leva 19. Você devolveu 10 ou 11 pros caras? Devolvi o dinheiro que os caras casou, pô. 11. Eu tinha que ter Tô nem cobrado aí, da mano. sala, mas fala. Foda-se, também. Ixi, vai chorar ou Tá suave. não? Vou comprar como? Não sei o que, seu cara. Gastou quanto nas peças do seu PC, Nico? Ah, eu arrisco dizer que é carinho, viu, mano? Só o processador 1200. É porque tu. Ah, mas se fosse, eu já tinha ido pra cara, os caras já. É, mas tem um. Nossa, é o MR antigo, meu amigo. Já ia bloquear logo. Bloquear, silenciar e mandar calar a boca. Vai, cala a boca, vai. Eu falo, vai, cala a boca, W aí sem choro. O pessoal ia. Mano, o pessoal ia reclamar, você que viu o que eu falava. Mano, xingava, hein, mano. O processador foi 850 por causa que foi importado. Ah, coisa boa. Eu vou comprar minha plaquinha, a 2060. Quando eu lançar, vocês vão ver o que é mira. O pessoal chegava assim, MR caloteiro, caloteiro é cala seu pai, ó, cala a boca, horrível. Tu fazia isso no TikTok, mano. Então, no TikTok, lembra como que eu era no TikTok? Meu, dava medo, filho. Os caras falavam, eu retrucava até o último. Pra Cara falou quê? 6 minutos pra entrar na sala. É, W. Suave, mano. Muita. Ah, quase que é um WOzinho, hein? Devolve, devolve. Agora, quando eu tomar gás W, eu também vou pedir devolução. Os caras vão ficar na live enchendo o saco. Devolve, devolve, devolve. W não. Queria que ele viesse falar alguma coisa comigo no Insta. Eu ia fazer igual eu fiz com o Lino. Entrei na mente do Lino e ele me bloqueou logo do Insta. É, processador, placa, gabinete 2200 mais ou menos. Esse dia que é bom, mas só joga se escondendo. Ah, suave, tá, bicho, cara. Deixa pra lá, quer nem falar. E o mousepad também. Cara, ficou baratinho, mano. Ficou mesmo, PC vai ficar muito bonzinho, mano. No papo. Ixi, é o nome da lenda aí, filho. Pode, se for refazer essa, tem que só em 2 rounds, 1 a 1 ou 2 a 0. Se passar disso, WO. Falou, como que é? Ah, sei quem é esse cara, pô. É o que veio. É, jogou contra nós na live. Que falou, né, pediu revanche, ele falou, vai na aliança. Foi. Mentira. É. É, ô, se prepara, viu, mano? Ei, não, mano, eu juro, pode deixar na minha Hoje conta eu tô essa com a aqui. mira, viu? Hoje eu tô com a mira, mano. Pode deixar Agora eu na vou minha ficar conta. burro se for pra nerd mesmo, viu? Pode deixar na minha conta. Preciso não, mano. Pode deixar na minha. Eu não vou morrer mais nem pra nerd. Pode me cobrar, velho. Deus, pode me cobrar, mano. Você vai ver. Não tô zoando, mano. Vai ver. Chega, mano. Tá louco. Vai, abre aí logo, vai. Abre aí pra tomar 10 logo. É um Casa do Gote. Ai, ai. Agora eu vou morar Outro nessa cerca. passo Eu vou morar nessa cerca. Acho que é os dois lá, viado.
É o 2, é o 2, é o 2, é o 2. Um passou a esquerda. Passou outro. O outro passou a esquerda. Suave, 1062 no marcado. Pai, vocês não vão sair daí vivo não, que eu vou alugar aqui, filho. Eu vou alugar essa cerca, eu juro. Um tiro. O outro passou a esquerda, né? Menos. Dele. Boa. Menos, menos, lá. First blood. Um tiro. Eu não vou, eu vou alugar. Eu vou alugar os lados do mapa. E não vou sair nunca. Poxa, tiradeira! Qual o seu processador? É já boteco já. Tô treinando agora pra jogar postinho. Isso mesmo, mano. Vai amassar. Man, vale subir em cima da casa, o cara tava em cima. Nossa! Poxa, esse cara subiu em cima da casa, foi, tropa? Subiu não, tropa. Subiu não. Ah não, você tem que esperar passar dois rounds, pô. Não vai refazer. Meu Deus, os caras é botecão, velho. Muito bom pra treinar, viu? Meu amigo. Ave Maria. É, botecão mesmo. Pra esquerda aqui. Eu não vi que eram os dois aqui, não. Tá onde? Tá aí, colado aí. Outro matou em base. E... é... Então tá bom. Ele acha que é bom e eu não vou... Mais um round eu vou falar que você é tiradeira. Eu vou pôr... Eu vou pôr... É mesmo, mas nós não, não perde tempo, mano. Eu vou... Pular botando nesses caras, não posso pular botando mais, tá? E não deu round. Ah, isso aqui é o quê? 2,50 isso aqui, né? Certeza. 10 conto, fi. Nunca? Tô te falando. Ah, então esse cara tá cheatado, pô, tá louco? Ruim desse jeito, vim 10? Oxi. Oxi! Me... Na base, mano. Olha lá! Tem capa lá na... Me... Será que vou tomar 10? Tem capa de novo, passou. Caramba, dei capa em 2. Cadê o doença dali? Meu Deus, o cara tá perguntando no grupo quais regras que não. Quais arma que não pode. Tá aqui na minha frente aqui, ó. Tô escutando no muro. Ué, mano, o que esse cara tá fazendo, Cristo? Não, eu vou pegar aqui, ó. Quer saber não. Não adianta querer dar round agora não, fi. Pode ver quando o rato fala que o cara tá na casa de nós. Aí o cara tava lá em cima. Meu Deus. O cara deu round agora. Ele falou pra continuar. Pode. Era pra eu avisar agora. Eu avisei quando tava 1-1. Que dó, mano. Cara, quando vem 10 assim, é ruim, é, pode ter certeza. É excitado. É, aham. Se prepara. Até contra ruim passa eu vou nerdar. Mudou, passa dois direito aí. Acho que voltou. Tá aqui. Eu vou nerdar. Aí, passa tá. Contigo. Eu vou nerdar contra todos, tropa. O cara pode ser o pior do momento. É, estara. First blood.
MR é o famoso, faz a boa no cheatado, ó. Ó. Oxi! Eita, os dois não! Oxi, ofra! Ah, então já era, pô, já era. Terça... Já era. Não fala nada, deixa eu falar. Clipei aqui. Os dois cheatados, será? Mano, o cara da cagada, você viu? Pra esquerda, 2k. Se for cheatado, dá pra nós dar uma treinada. Foi reto. Não, calma, deixa eu comprar arma aqui. Eu tô achando que é, mano. Qual o nome desse personagem do macaco mesmo? Wukong. Wukong. W.O. O cara falou W.O. Vou mandar meu pix aqui. Revanche 15. Manda meu pix aqui. Ah, tá muito bom aqui, tá chutado aqui, mano. Vou treinar. Bora, ó, o cara lá em cima! O cara tá bom? O cara. Um tiro aqui, mano. O cara lá em cima, mano. Olha o cara lá em cima da cara. Oh, meu Deus, oh Jesus, o cara tá roubando, mano. Ô Nico, bora postar quando você vem, vem pra vocês verem o que vocês levam. Chama no Insta lá pra vocês verem. Ele tá falando aqui, vamos jogar até o final, manda até mais 7 no Pix. Ah, duvido. Quem, os caras? Ah, não, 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 não. Tá, ele tá roubando, pô, você é louco, e o golpe? Skill on cooldown. Pega essa, tropa, pra vocês fazerem as apostadas aí, ó. Você vem aqui, vem pulando, tá? Se não dá certo, não, ó. Aí você vem aqui, ó. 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 Finge que vai passar, gelo na cara. E mata por aqui, ó. Dei 2k no marcado. Ué, oxi. Eu mato, doido. Fica aí pra você ver se eu não mato. Ah, tá. Que merda, o cara tá cheatado muito. Meu Deus, vai ter aquela bandinha aqui, velho. First blood. Eu mato, fica rodando na aberta aí, se eu não mato. Eu acabo de rir aqui, velho. Eu falei, mano, ele tá puxando a tiradeira, subiu em casa, tá de ofre o Kong. O Ademir é mentira, não é possível, não. Caramba, que zica, né? Deixa passar, velho. WO é melhor não dar WO, não, mano. Devolve o dinheiro. Oh, o Ademir falou que WO, falei, esperando só o Ademir mandar agora. Não, devolve o dinheiro, pô. O cara falou que não sabia, não. É, coitado. É, ah, então já vem logo com o fortão. Já é, velho. Deve ter vindo com porrada, tio. Eu tô medo só de ter 5. Olha a cara de ter 5, viu? Costa aqui. O que tá falando? First Blood. Manda mensagem meio de filme que é. Agora eu não só tenho. Só pra me roubar agora. É. É uma vitória, R$3 a mais no Pixel. Quem tem? Deixa eu ver, cadê o Luiz? Tá na cal? Luiz, Cauã. O Luiz falou que ia pagar 20 pontos. Falou que ia apostar. Luiz. O Cauã tem dinheiro. Fala, mano. É tu que falou que ia, não, né? Oi? Tá de carapina lá, mano.
Ah, os caras tomou Tu W que já. falou que. Ah, então não perder tempo não, bora outro, velho. Só treinar a mira aqui, ó. One tap. Eita, curto agora. Outra, one tap na cara. Pulou. Pode. Você vai contra, Luiz? Não, né? E aí, pagou o moleque lá? Devolvi o dinheiro dele, ué. E outro, eu não te devo satisfação não, Gui. Vem na live. Tem esse maluco só vem pra lá pra falar bosta, paga o moleque, sai daí. Já dá um mute nele aí logo. De novo, eu, Gui? Cara chato, sai, rala, rala, sai quebrando, meu. Tá daí mesmo, cara chato. Vai apostar, do Luiz? Bora, mano. Bora. Tá lá, Nicola. Calma, não tá na calma, isso que é, mano. Tem um tom no final aí. Calma, tá na calma. E essa voz do Oxi! Como aí o famoso lá? Não tem voz não, hein? Até o Tavares entrou aí. O ADM já mandou aqui, velho. Vai jogar 2v2, Luiz? Bora, mano. Pois aí, pessoal, vai, não tem. Vou jogar, tipo, a gente joga uma com vocês e uma com o grupo aqui. Melhor mesmo, bora. É, vai ser quanto? Vai ser quanto? A Luísa que sabe aí. Mano, bora um de 6 primeiro, mano. Eu nem tô jogando ainda. Pode pá. Eu joguei só uma hoje, só, mano. Calma, tem dinheiro, então vai 6, 7, 8, vai 9. Uma de 10, então. É isso aí, Clô, vai. Uma de 10. Ele tem, ele tem, ele tem. Pode mandar 3. Eu chamei ele ali pra ele juntar comigo, pô. Ele não disse que ia. Aí, ó. A uma separa o dinheiro pra ir com o Tavares. Olha o cara lá em cima! Não, ele. Aí eu mesmo, pô. Na cal mesmo ele disse aqui. R$3, na verdade, ele disse que. Orgulho. Ô, gente. Cadê a DM aí, ô. Seu bosta? Tem quantos aí? Tá. É. Tá bom. Pera aí, tem quanto? 3,79. Meu. Deus. É bom. Vai, primeiro vai quem? O Tavares ou o Luiz? Não, o Luiz, eu acho que vai primeiro. Bora. Vai, é 10 então. Não, na real, 9,79. Que um tem 6. Bora, bora. Casa aí, 9,79 aí. Não, tu vai com o Luiz, pô. O Luiz que tá primeiro que eu aqui. É. Show, cachorro. Ai, cara. Ô, cachorro, com pasta de clone. Aí tem que continuar com essa mesmo. Manda mensagem aqui, Miguel. Ó. Pastel de só falta o cara puxar. Bau, bau. Se tiver, tô esperando ele sair da casa. É mesmo. Só falta o cara puxar bau, bau, né, mano? É de 6? Rato, bora de 6, Rato. É 9, é 9. Vou de 6, não. É 9. Aí tu. O Calma tem 3. Foi chulé. 9, pai. Cara. Tem quanto, Luiz? Só tem 6 contas. Tem 20. Não, Luiz tá com 20 contas. Ah, então não, então é 10 mesmo. É 10, tem que fazer não. Gastar a sala pra jogar 6 reais, cê é louco, é. Ai, é 11. É pra casar 11, pô. Ai. Não, tu dá 7, ele dá 3. É isso. Não, ele tem que dar 8. Ai, caralho, bati o chão aqui, velho. Deu choque. Tá apagando a sala agora? É, tá acabando, não, né, pô. Pai? Tá apagando, para. Tem. Oxe, desde cedo, pô. Vitor Alves, estrela do Santos. Mentira, eu tô gastando, velho. Só pode pegar, pode mandar 10 só. É porque. Vitor Alves. Que Vitor Alves Pereira o quê, meu amigo? Vitor Alves, estrela do Santos. Quem? É o chefe, pô. Meio que. Olha esse cara, mano. Meu é Deus do céu. Não, é Icaro, o meu tá lá. Giron, ai, Giron, Jesus. O meu tá lá no, na descrição do grupo. Minha Giron. Ai, meu. Aí eu xingo e depois vai. Ah, eu não sei se você tá falando sério ou se você tá brincando. E cara. É que é o nome dele. Sai da ilha de treinamento aí, ô. Ah, Rato, sabe o que é? É que eu não sei se você tá falando sério ou se você tá brincando, porque eu não te conheço.
Oxi, casou 8 conto? Não, não vou, pô, vai, não vou. Dois, três. Vai, calma, causa os três, calma. É o. Ah. O morto? Casa só dois, calma, os caras só dois, só dois. Deixa eu mandar pro girão aqui. Oi, MR, ela joga, joga não, viado. Com a gente. Ah, viado, minha mira não tá grudando, viado. MR. Joga normal com a gente, por favor, mano. Não, se esconder. Ai, hoje, não eu fiz uma promessa, viado. Eu não pulo mais botando nunca. Mas é com a gente, mano. De capa nele. Aí, aí, eu vou dar gol, vou dar gol. Calma, Miguel. Tem dois... deixei um tipo aqui, mano. Dei dois capa nele. Dei dois capa nele. Que porra de nome é esse, calma? É o nome que meu pai e minha mãe escolheu pra mim, pô. Você quer o quê? É o quê? O nome do cara é Cal Miguel Butch Sissen. Não. Calma. Homenagem ao Sissi do Free Fire. Seu nome não é Calma, viado. Seu nome é Cal. Mas eu botei Calma com o bagulho certo. Cal Miguel. Olha aqui, vou até te mandar print, mano, aqui, ó. Cala a boca, dá gol logo, vamos bater nesse cara logo, dá gol logo. E... o nome dele tem Boutique Simpson. Nossa. Nossa, eu colocaria esse nome no jogo fácil, Simpson. Nunca vi, e é brabo. Não, não tô zoando não, viado. Nunca vi Simpson, pô. Eu colocaria, não tô zoando. Parece Simpson, né? Nossa, pai, eu colocaria muito. Se eu tivesse um nome desse... Qual o nome Simpson dele? Nossa, muito brabo. O nome dele é Cal Miguel Butkin Simpson. Nossa, da hora, Butch. Pai. É, só que eu não sei se ele pronuncia assim. É Butkin, é isso mesmo. Simpson é da. Deve nossa, da hora, pai. Ou é Simpson ou é Simpson. Eu colocaria muito fácil esse nome fora. O meu, o meu é. O meu é por causa do meu nome, vocês sabem, né? Eu apelido. Poxa, um tiro. Você tem 14 e. Tá um tirando. Nossa, imagina o cara ser chamado assim, mano. Cara, ele é louco, velho. Vou quebrar gelo mesmo, tá bom? Você quebrou o gelo, mano. Ele pulou bastante, né? Nem isso, viado. Eu fui fingir que fui e voltei, o gelo desapareceu, mano. Ai, ai. Tô jogando pro cara, agora caiu um cara da guilda do fundo. Nossa, gente. Vem afastado contra, Vicão. Finaliza com o tiro no coco, mano, por favor. Boa. Nossa, eu sabia que ele ia morrer. Eu sabia. Impossível fugir da minha AUG. Mano, quando ele passou, viado, primeiro, viado, eu tomou 114,83, mano. O cara ficou com 3 se de vida. Falar tudo que eu sinto, será que acredita? Need equipment! Sim, eu vou pegar esse... O meu nome veio do meu sobrenome, tá ligado? Antigamente era só Moraes. Aí, mano, todo mundo ficava chamando... Eu colocava Moraes, eu falei, mano, Moraes já tem, que era o da Forsake. Aí eu fui e coloquei MRzinho, que era a abreviação. Aí deu certo. Aí agora é Clarence. Aí agora é Clarence. Agora é só Clarence, pai. Boa. Eu não vou jogar desse jeito mais não, tá? Esquece, não existe MR mais assim. É, não explica nunca, cala a boca. Você espera pra tirar eu também. Tô falando, rapaziada. Eu ia contra o Fumacinha. Fumacinha é... Nossa, tem vários clipes. Vou postar um vídeo amanhã contra ele. No meu Insta eu não posto vídeo de 6x6 nem ferrando. Nunca. Só 4x4 contra cara bom. O cara dos outros. Agora aqui, ó. Tá os dois, tio. Tá mais tu. Cadê o capim? E os dois aqui, meu pé. Os dois no meu pé. Um rilando. Botou o gelo pro muro. Tá finalizando. Os dois lá, velho. Os dois aí, ó. Ouviu, né? Entrou na casa. Uhum. Eita porra.
Eu tô sem, velho. Caralho, esse cara é psicopata, filho do freio. Um muro e um aí, velho. Aí só você entra aqui. Double kill. Eu nem entregar, velho. Eu vou ter que demorar pra porra pra chegar aí. Na hora que fui mirar ele, ele mirou primeiro. Caramba, mano, deixei o Kawa um tiro, pô. Correu muito. Se fosse só um ali, eu matava. O cara tava vindo de boca, só que aí minha mira grudou no de trás, eu tomei 15 pro da frente. É sempre assim, né, mano? A mira nunca gruda no da frente, mano. Esse jogo é nada a ver isso aí, mano. Eu, Rodrigo. O cara lá na desgraça, lá atrás. E a mira não se focasse também no cara lá, não. Ela fica balançando no jogo. Quando tem dois juntos, esquece. Passou os dois de esquerda. Cap 1, menos 100. Tranquei aqui. Marquei. Marquei outro. Correndo muito. Ah, velho, mas esses caras só brincam de correr. Olha aqui. First blood. Quando eu vi esse gelo aí, eu pensei que o cara tava atrás. Toma 15 então. Ah, o baile agora. Queira, tá aberto. Tá sem gelo. Caralho, só contou vermelho, tá? É, só coco. Esse gelo sai bonitinho aí. Não, não saiu, não faço gelo bonito. Chefe, chefe, é o chefe. É, dois gelos só. E aí eu compro, é. Thanks. É, dá boa pros cria. É, tô pegando a 2x, viu, mano? Toda hora tô abrindo, dando capinha, 2. É... Só esse aí dá 20 capas de sensor. Tô prendendo, pai. Vai ver. Se vir direito, eu morro muito. Tá aqui, encostado, né? Aí, né? Ah, mano. Meu Jesus. Vou marcar com a tia. Acho que tá indo aí mesmo. Tá aí? Os dois? Eu não sei. Um ramo, os dois. Um, dois, os dois. Skill on cooldown. Acho que um voltou à esquerda, velho. Vou marcar a porta. Um voltou à esquerda. Poxa, foi a mesma coisa que ela veio, velho. Dei dois capas aqui já, vou ruxar nele. Vai nele, vai nele, toma aqui. Não clicou. Dei capa, 700. Dei capa, um tiro então. Oh, dei 150. Fiquei um tiro. Caralho, deu 40 capas. Caramba, eu tô muito bom, viu, mano? Eu falo, mano. Não adianta, o jogo é de quem nerda mais. Não adianta, mano. Não adianta, rato. Não adianta pular mais, mano. Assim eu mato muito mais, mano. Só esperando o cara vir. Isso, vem. A gente sempre fala, gente. Não, mano. Não, não, não. Já era. Mudei, mano. Chega. Eu juro, mano. Não pulo mais. Eu jogo na boa, filho. Só se tiver 2x1, aí tem que meter o louco. Mudei, sou um novo homem, uma nova pessoa. Passando. Marquei. 2. Ih, esse cara meio.
Deu calma. Calma. Calma, tá indo aí. Deu pulo de emulador. Relaxa, menos... ele vai entregar, ele vai entregar. Menos... Nossa! Mano, é... Eu tô com a tal da mirinha. Eu deu tô... Pulo de, deu pulo de mobile ele. Já virou clipe. Falou aí, meu. Eu vou dormir a nós, LCzão. Tamo junto, meu parceiro. Calma, zero kill, velho. Já entra na monte dele, já... Já era, a partir disso aí ele vai falar que ele tá horrível e não joga mais hoje. Vai trocar de emulador. Vem. Vem em cima, igual você faz. Tem um comigo aí, tá aqui. Tem um aí com você? Não tô vendo ninguém aqui, não. Tem. Voltou. Ficou aqui, eu vi os dois. Marquinhão. Olha os dois aí, se pá. Eita, deu ruim! Deu ruim, deu ruim, fuladão. Deu ruim, calma aí. Ah, se ferrou. Ah, hoje é o maior movimentador dos Estados Unidos. Caralho, que cagão. Ganha dele só pra ele ficar frustrado. Um tiro! Ele bateu no gás e morreu, viado. Eu dei dois capas, mano, ele morreu pro gás. Dois caras dando um choque nele, viado. Papo reto. Eu só movimentando aí, quando ele atirou, dei dois capas e morreu pro gás, mano. Meu Deus. Ele segurou o dedo em mim, viado. Sabe quando você aperta pra tirar e arrasta o mouse até na puta que pariu? E eu só movimentando, peguei o Luiz parado, mano. Ei, que dó, mano. Só movimentando. É o escrito da move. Fala aí que os homens não tem. Que dó, mano. Eita, preula, tomei pro outro, senão eu mato o Cauã. Tomei pro do skip, mano. First blood. Mano, ia dar 10 nele, mano. É, tá muito fácil, aí eu começo a fazer doido. Ele jogando pra trás, cara. Ele jogando pra trás, velho. A 12 nem colou no corpo dele. Se o do skip não me atira, eu mato o Cauã, te juro. Mano, tava na mira já pra subir, pra dar 10, mano. Algo idoso. Vamos abrir o 2x aqui, que ele acha que ele tava bonzinho ontem. Vamos ver se ele tá bonzinho hoje. Na 2x. 400 de dano. Tá porra nenhuma. Vai. Vai nem atirar? É, eu falo que uma hora tá boa, outra tá ruim. Eu não tenho aqui. Vai pra... Tá. É, cheatou aí. Vai pular 2. Deixa eu pular. Ó, me deixou um tiro. Suave. Ah, tomei capa, se li. E agora você pode esperar que moeu. Moeu muito, viu, Vitor? Meu. First blood. Os caras estão com esse copado do sexo. Quer soltar na loja pra tu, gente. Skill on cooldown. Então. Nossa, pra que isso? Segurando o dedo, mano. Ele vai chegar e falar que não segura o dedo. É, tá sem mira mesmo. Ah, vou ganhar logo desse cara que tava querendo brincar ali, mas... Caramba. O cara quebrou meu jogo, esse cara na costa ali. Não, agora vamos ganhar agora. Pra topinha. Vai ver, vou até abaixo desse cara agachado agora. Ó, tá de todo lado. Caramba, comer unha é ruim que... Nossa, meu dedo tá doendo pra peste, louco. Parar de comer unha. Ah. Foi direito, eu acho. Direito aí.
comigo aqui. Marquei. Outro base, outro base. Peguei base. Boa. Dois tapas. Chamei a atenção dele aqui. Coitado. Revanche 30. Vamos ver se ele vai revanche ou vai deixar o Tavares. Vamos ver. Tá muito, né? De 2x2, mano. Revanche. Tá doido. Você tá doido. Revanche quanto? Quer revanche ou quer deixar o Tavares jogar? O Luiz tá na cal. Ah, tá sim. Só que a cal dele buga porque ele é mobile. E aí, Luiz? Tem que sair e entrar de novo a cal dele buga. Como mobile. E o Valorant, tá, cara? Pai, é o jogo mais estressante do planeta Terra, parceiro. Você nem me fala desse jogo, mano. Fala aí, Thiago. E aí, meu? Suave, nego? Tá tranquilo? Como você tá? Você tá bem, mano? Suave, mano. Tranquilo, mano. Aí, eu pensei que o cara tava bom, atrás. Graças a Deus, mano. E você, tá de boa, mano? Tranquilo, graças a Deus, mano. Ô, mas que legal, mano. Ah, o baile agora. Ainda bem que parou com o Valorant. Esse cara tá só querendo me jogar X1, Deus me livre. Meu Deus do céu, mano. Senhor Jesus. Ei, ó, pega a visão. Eu fui instalar o bagulho hoje, né, pra tentar jogar, né? E tá rodando 30 FPS, viado. Que jogo é esse, viado? Não dá, velho. É, eu tenho 30 FPS. Só eu sei o segredo, meu, mano. Viado, meu PC não é mais o antigo. Eu já troquei tudo, pai. Tudo, mano. O bagulho roda Ark no Ultra, parça. Aí não roda esse jogo, mano. É, mas é assim mesmo. Pior que Ark é pesadão, parça. Ark é pesado, parça. Parça, pra tu ter uma noção, meu PC não jogava Ark, rodava chorando. Vai Luiz, dá o papo logo, vai. Na antiga, tá? Na antiga. Perdeu, quer revanche, não quer. Você tá jogando Ark... Como que é? Calma aí, dá um tempo aí, mano. Aqui é Call of Free Fire. Como que é, Luiz? Bora mais um de 10 aí, mano. Bora mais um de 10, eu vou casar aqui de 10 com... Ah, bora. Já dá o gol aí, nem muito isolo, não. Não sei de casar. Não, calma aí. É, tem que confiar no cara, mano. Tá com calma. Ô filho Luiz, ó. Ah, é mesmo, ele é mercenário. Acalma-se, minha calvície, acalma-se. E vocês morrendo 2x1 toda hora? O que vocês têm a dizer? Amassou, mano. Não amassou, caramba. Só analógico. Então, amassou o quê, ô seu calvície? Tomou só na cara, pulou lá, tomou cocão, mano. Cara, não, é verdade, tá, mano. Certo, então. Calma, tá com a mira, viu? Desinstalou hoje, calma, desinstalou hoje. Como é que é? Pô, tá pra um tiro então. Desinstalou hoje, então? O que aconteceu? Desinstalei não, foi primeiro do dia, voltando. É, ontem foi o primeiro do dia também, né, mano? Não, mas é que ontem tava desgraça, velho. Ah, tá. Então que mira é essa aí? Que eu quero duas. A de ontem eu quero duas dela. Mandei o rato, mandei aí, mano. Nossa, eu brincando com você na movimentação. Dou 2k, o cara vai com a bundinha no gás. Não, leva pro Epic, pareceu uma lagrinha, aí é lá, velho. Vamos ficar na call aqui, mano. Na call aqui? Na call aqui nada, apostado. Leva o bagulho a sério. Pra pelo menos tentar ganhar. Não, não, caramba, já vou logo. Sai, vou. É, você tá tomando pouco. Vai, cala a boca. Ah, esse cara aí só perde 50 reais todo dia. Cansar nunca. Peguei logo agora a M500 agora. Tô lata. Ixi, agora você morre. Morro? Ai, essencial, tá? Não dou. Oi, eu queria saber um bagulho, tipo, da forma que roda o jogo no na live, roda na mesma forma que você enxerga ele aí, viado? Como assim? Lindo, é. Sério? Sério. Ah, mas o meu PC eu arrumei, né, mano? Um tiro esse aí, um tiro. Poxa, eu não tô contigo. Poxa, não tem som do jogo, viado, pra mim. Tá, isso, você quer dois na cara. Um na cara de cada um, né? Então tá, pulei botando em um. Ai, oxi. Eu tava paradinho, velho. Ó, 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 ó. Cara, psicopata aqui, ó. Ó, ó. Ai, eu vou de encontro com eles, vai. Sai daí, doença. Ó. Ali que lá. Toma. Agora outro jogador. Óbvio. Tá bem? Óbvio, não é nem louco. A Luiz deve ter oprimido. Vai. Nossa, deve mesmo. Do jeito que ele é desesperado. E mercenário ainda. E você trocou o que no seu PC, ô.
Alfinete. Já pra colocar 16 GB de memória RAM, troquei o processador, troquei a placa de vídeo. Qual processador você tá? 5200X. É, pra rodar. Qual a placa de vídeo? RX570. É, pra rodar, é pra rodar. Tá, então tá quebrado. Backup 1. É pra rodar, no mínimo aí 150 de FPS. É, e depois eu ensino, velho. Não aprendeu ainda, mano. Eu falei que não sei, ele tinha que falar. Minhas expectações é a mesma coisa que o seu. Minha expectação é pouco. Meu. Expectação. Tá no meu pé, tá no meu pé lá. Só que o seu é Intel e o meu é AMD. Entrou na casa. Ei, rolou o tampo. Eita. Botou. Ah, mano, aí. Ih, perdido, cara. Ele tá com medo, ele tá com medo de mim. Como que faz, mano? Nossa, ele tá tremendo pra tu, mano. Ah, mas que pixelzinho que eu peguei ali também, né, mano? Caralho. Só nem tá pra esperar ele contar esse. Só buguei. Ele pega esse capa aí. Nossa, tem que ver o que eu buguei no Luiz, viado. Eu vou te mostrar. Ele deitou. Foi tu? Foi ele que deitou tu? Aham. Mano, ele não, deitou, calma, ele foi passar seco na brechinha. Eu só fiquei atirando. Ele passou, caiu na hora. Só lata. Então eu tenho uns pixels da horinha. Eu falo, é nerd, pai. Tem que jogar nerd. Tem que fazer, não. Na cerca aí, mano. Os dois. Os dois? Aham. Uhum. Ah, um tá lá atrás, menos né? Menos 100? Aham. Uhum. Mano, já relou. Outra cerca, já fez aí. Nossa, mano. Ele caiu muito, velho. Tem 15 de dano só nele. Tranquei aqui, ó. Tá agindo meu jogo. Vai, Russo, junto aí. Comigo aqui. Precisa de ajuda, vou morrer. Vou ir pra cerca, né? Tem que fazer não. Vamos jogar todo o pneu aqui. Dentro da casa. Morri. Ah, ele pulou nas minhas costas, rato. Boa, tá no meu corpo. Pulando aí agora. Ele tá ruim, relaxa. Dá um capa, dá um capa. Oxi, dei capa de 100, muito peito. Eu nem atirei nele, ele pulou minhas costas. Acabei de perder uma postagem 5x7, o cara do meu time é fez foda, um velho. Se eu tivesse de algo, eu matava também. Alguém é osso mesmo. Vem contra nós, ô Nico. 2x2zinho. Tem moral? Ô 4x4zinho, você que sabe. Nós tá ruim hoje, velho. Era pra me matar ele, só que, tipo, tu passou. É, eu tava mirando nele, seu boneco passou na frente da mira, bugou tudo. Caralho, tem. E muito peito, sei como que ele não morreu, não. Tá aí contigo, ô. Rato. Aí na direita, dá pra nós ir nele. Tá não, pô. Aham, uhum, encostado no container, eu vi. Na esquerdinha ali, tá ligado? Meio que no meio. Só que mais pro teu lado. Vou passar, vou matar ele. Ó, tá vendo? Tá aqui, ó. Encostar no container aqui, ó. Tá aqui ainda. Aí, ó, tá aqui, ó. Encostar no container na minha frente e na direita. Ele e o Cauã encostando aqui, ó. Ah, ele tá lá mais pra trás, que é um pouco mais pra frente. Acho que esse pá tá agachado na volta. Comigo aqui, tomei capa. Okay. Boa. Outra esquerda. Tem capa aí? Menos 50 só. Peguei agachadinho, fez ele na hora certa aí. Ai, quer nerdar ele, agachadinho. Ah. Ok.
quer nerdar, ele quer nerdar, ele quer nerdar. Oxe, tá dando choque no meu. Meu mousepad tá dando choque, velho. Será que estou descalço? Aham. Caramba, os fios tá em cima. Será que é isso? Tô descalço. Olha! Jogar de luva, velho. Me deu capa aqui. Calma. O Lena. Isso, cara. Tem um skipinho ainda, velho. Mesma coisa. Um tiro, calma. Um tiro lá. Boa nele. Tá vindo calma nas costas. Boa. Caiu já. Tem capa nele. Aí. Cara, eu não fiz calma não, velho. O Luiz com um tiro, é três capas na 2x ali. Na hora que eu mirei ele, ele foi pro lado. Eu rushei nele e o calma tava rushando em mim, velho. E eu não relogo e tô com muito, é. Ia. É, tem que relogar, senão não colocar vai. Colocar pendrive, hein? É, colocar pendrive. Thanks! Conexão e como... Tá fazendo a mesma coisa lá. Não, agora eu vou jogar direito, foda-se. Tranquei, Rafa. Fazendo meu jogo. Nossa! Dei 90. 110 no marcado aqui. Tá rilando. Sem querer. First blood. Morri pro outro aí, mano. Ah, entregou. Double kill. Desastado. Uhum, soltou a gira de um pra tomar. Antes de ele cair no chão, você mata ele. Aham, a mira no... A mira de 12 não gruda, viado. Que isso? Porra, é essa? Ah, mas que eu não jogo de 12. Já é doido. Não gruda nunca, nem pra dar um peito, viado. Sério? Vou ensinar, vou ensinar. O que é que eu ensino? É, aí sai dando só sats. E como... Vai pra sair, vai. Dando saindo, calma. Marquei. Dando saindo, calma. Ué, então tá na merda, já tinha dado tiro. Os dois tá parado. Um tá parado no meio lá atrás. Suave. Menos 100 de novo no calma. Mano. Um tiro ali então. Menos 100 no outro. Cai pra ele. Tá menos 100 ainda, rato. Ele não parou pra ir lá, com certeza. Cara, que ruchadão foi esse, cara? Pô, é, fiz gelo bem na testa dele. Cara, não fiz nada. Cara, não aguenta, cara, não aguenta. Saiu correndo. O outro bobão virou as costas pra mim, ei, mano. O dois que tomou mais menos 100 também, o Luiz virou as costas também. Meu Deus. Zero na opção. Ah, daqui ele abre, tá? Ih, vai. Tá com nada. Esse mapa, quando você tá aí, ele abre. Vai. Vai logo, abre logo, logo. Vai morrer logo. Marquei, né? Passa, vai encostar celeiro. Os dois, é. Dois no marcado, os dois. O outro tá foram lá no fundo. Deu bem, outro. Um tiro de 23, caramba, né? Meu 2x de 1 que tá dando só 3 capas, velho. Que isso? Tem 3 capinhas de 2x também. Tá voltando a 2x também. Que eu não tinha 2x. Vou jogar o chão, por isso. Para mira não. Uhum.
Ih, ele tá rodando full direito ou full esquerda? Com certeza que é esquerda. Poxa, onde o cara... Onde o cara... Tem um cara lá, meu. Passou por negativa. Meu, Luiz, certeza. É o Cauã. Nossa, Cauã. Que feio, viado. Que feio. Outra não pode estar, velho. Tem que ter cuidado aí. Esquerda. Esquerda, esquerda? Na base deles, aham. Esquerda na base deles. O bagulho vai pegar a escadinha amarela lá. Ai. Segura. Calma, avançou nossa base. Sozinho ele. Joga ele. Olha o outro avançando aí. Marquei. Calma, não troca a uma, mano. Meu Deus. O cara me olha e morre já, mano. Mano, ele me viu e morreu. Ele atirou. Ei, mano. Não sei se eu tô muito bom, ele que tá horrível. Ai, ai. Tá uma nerdando, velho. Que porra é essa, mano? Fui olhar lá pros quipinhos da direita, tô ouvindo um. Nerdou todo errado. Meu Deus. Nerdou. Focar no Roblox, mas. Nerdou. Roblox é o. Deixa vir, deixa vir. Calma, calma. É os dois? Aham. Dei capa nele, 59. Caramba, um tiro capa, mano. É os dois. Dei capa em um. Capa em um. Mil tá bom, hein? Double kill. Caramba, eu pulei por cima de tu, já dei capa em um, mano. Ei, tô com muita, tô com muita. É, deixa eu zoar. Ai, meu Deus do céu. Visão. Fala aí, meu mano, o que tá acontecendo, meu mano? Tá acontecendo, mano? E aí, calma, foca no Roblox, viado. Porra, é? Da... Tá acontecendo, meus eu manos? Pior, cara. É, eu pensei que você ia porta ali, mano. Eu fiquei logo no então ali no quarto. Eu falei, mano, cadê o MR, velho? Tá acontecendo, meus manos? Só lata? Vai, mano, Roblox, não. Calma, olha pra mim e morre, mano. Vergonha, eu tô do bugado também, que é THQ, é o quê, mano? Ai, ai. Desculpa aí, meu. É, sempre isso, cara. Sempre. Não pode. Pô, você tá falando que seu PC não tá rodando nem a 30 FPS direito. Eu fiquei... Claro que eu dei uma exagerada, né? Mas. Demorou. Quanto, tá entrando aí, Tavares da mira. Muito mais ou menos? Roda 87. Mas qual o configura do teu PC? Já falei. Ele tá vendo sem ainda. Trocou, pra mim, você não puta, foram lá no fundo. Ô Luiz, quer abrir 2x, você é louco da cabeça. 2600x, 16 GB. Pô, também. E uma RX 70. 2070? Outro base. Um diesel, o que eu faço? O que você faz, então? Quem diria? Ih, a chegada do nada. Meu Deus, só tem mob, mano. Que isso? Tem que procurar no capão, viu, mano? Um papo. Isso, uma boteca, velho. Tem que ser calmo, mano. Ô, tu matou na brechinha, cagada do caramba, velho. Quem? Ah, é, eu falei pro lá. Ele muito cagado ali no final, mano. Valeu. Tem dois campos de coisa nele, ele pegou o último tiro que ia pegar nele e entrou pro cover no pixel, mano. Olha pro rato, ele tá no pixel, mano. Que é o quê? Tomou um site, meu primeiro site que eu dou em 5 partidas. E 2x1 morrendo toda hora? E o Ruxadão em fac, todo correndo, dando as costas pras nós, sem entender nada. E o Luiz morrendo na brechinha, passando. Calma, mano, tu é calmo. E o Cauã dando a cara na, dentro da casa tomando 10. Bora. Bora. Tamo na sala aqui, dói. Tamo. Cadê a ratazana?
Dia de treinamento. Vai com o Luiz ou com a Tazana? Vai com o Luiz ou... Luiz é ruim? Não, não. Calma, peraí. Não, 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 não quero não. Luiz disse que tem R$100 pra ajudar. Mano. E o Kaoma tem 70 centavos na conta. O Kaoma tem 1,79. Tem quanto, Luiz? Bora brincar, Luiz. Não, mano, não. É, isso mesmo, respeita mesmo. O Calvo Mestre Splinter não tem condição não, mano. Respeita mesmo. Bora, bora, Calvo. Bora. Essa vai ser de quanto? 5 kills? Calma, calma. Deixa eu ver aqui. Respeita de nós seis. Mesmo. 6 não, 6 não, 6 não, 6 não. Bora de 7, 7. Sete. Tem que respeitar nós mesmo, tem que respeitar, nós bota pra chorar. Vai, desce aí pro Dagu. Vê se joga igual de gente decente, mano. Vai dar um capa, podre ruim. Meu de Deus. Cara, calma aí, não dá um capa, mano. PH sem entrada marcar, pê, mano. Isso. Ai, caralho. Que dó, mano. Que dó, eu tenho dó, velho. R$100 por dia. First blood. Ah, morri. Double kill. Ah, cheatado não, pô. O cara prefere morrer pro rato do que pra mim, mano. Oh, meu Deus do céu. Jogar só de fama, quero saber não. Ai, ai, ai. E aí começa a tomar 3-0, 3-1, aí, não. Mer, por que Clarence? Need equipment! Ah, sei lá, mano. É por causa do desenho. Do desenho, Clarence, hoje me chama. Uhum. Hoje todo mundo não é mais Mer, todo mundo me chama de Clarence. Devendo Clarence. Todo mundo. E é o próprio Robin, é, tá ligado o Robin de, do Bayern de Munique lá, mano, jogador? Ah, tá chutado lato. Né? Só lato. Tá, os dois aí, velho. Calma. Marca mesmo. Do peão. Ah, fama, não vou jogar de fama mais não. Chega. Morri. Morreu, né? O Cauã. Aí, ó, estugurando o dedo, olha lá. Tá boteco hoje. Botecão. Fala com ele, eu não vou precisar jogar não. Joguei pra bagulho, boy. Eu não vou precisar jogar não, mano. Morre, mano. Bora, fi. Bora jogar aí, os dois. Começou. Ali, eu não vou precisar jogar não. Bora jogar os dois aí, mano. Quero jogar. Entrou na mente do Calma aí, fácil. Tô gostando de fama de novo. Aí toma aqui pro Calma, ele pega na live. Você vai ver que eu não vou tomar. Agora ele vai tomar dois de fama de perto. Mirando. Eita, mirudo. Nossa, mano, matei ele roubadão uma vez, mano. Mil anos. Ele aí, ó. O outro não viu o outro, tá? Cuidado com a nerdez aí. Ele tem medo de mim, relaxa. Passa com a gente aqui, velho. Eita porra. Tá uma rushando aí, velho. Me ajuda, vou morrer. Joga pra cá. Caralho, eu tomei peito, viado. First blood.
Ah, mano, foi uma cena muito bom, mano. Ele solta meio feito. Ih, meteu um emote. Meteu um emote em tu, né? Vai deixar é? Ele. Ah, não, peguei um. Ah, não. Ele, eu não queria, tá ligado? Porque já era pra me ter matado ele duas vezes, ele ficava... Tá de fama, não grudou, mano. Dá muito mole ele, mano. Tá doido. Thanks. Ou é o quê? Papai MR? E o time 4x4 bom, não vem nunca o timão? Tá um aí, o outro tá à esquerda, velho. Passa contigo. Tem que calma. Caramba. Não, não adianta ficar na analógica, tem um agora. Aí, vamos jogar de 12 agora, você vai ver o que eu vou fazer com eles. Vai. Eita, nesse mapa aqui, né? Você vai ver. Ai, ai, ai. Só chama atenção aí pra você ver onde eu vou parar. Os caras vão entender nada. Vai ver. Vou pulando por cima das casas. É louquinho. Você vai, só vai escutar o burro dentro da casa. Ele tem um burro. Liga, ó. Chama atenção aí, já começa a atirar aí já. Aí eu vou e atirei. Vou madeira aqui. Não vou encostar nem aqui, vai. Não tiro, tá bom, tiro. Ó, aprende já então, ó. Tiro, tá bom. Não, calma aí, deixa eu dar um status nele. Vai, pulou. Calma aí, eu vou te ensinar, ó. Não, não, não vou ensinar mais não, não vou ensinar mais não. Tá salvando. Olha, ele parou de dar pra salvar. Ah, que dó, velho. Não, deixa eu falar com ele aqui. Calma aí, mano. Deixa eu descer lá. Bora aí, mano. Eu quero jogar, mano. Bora, os dois aí jogar. Ah, mano, tava mais difícil, não tava esses dias? É porque a gente tá ficando nerd, né? Será que nós tá ficando nerd ou ele tá ficando ruim? Não, nossa mira tá melhorando ou a Deus tá piorando? Mas aqui, eu acho que nossa mira tá melhor, sei lá. Passa em qualquer brecha e toma mil? Como que joga? Agora, agora sabe o que eu vou fazer. Ó, ó, tô, ó, gelo na cara do otário. Ai, ele não vai fazer isso nunca. Calma, calmazinho. Tá aí os dois. Menos aí, menos aí, ô marcado. Um tiro. Movimentei, movimentei, morri, velho. Não. Você falar que eu dei status no terceiro tiro. Eu vi. Ei, não, na cabeça. Daqui a pouco ele sobe aí. Ô, velho, pra que isso, velho? Isso sem relogar, tá? Eita. É, sem relogar. Tem que achar um de grupo, um emulador também bonzinho. Esse aqui não tá dando, não. Capa lá. Três capas no outro. Capa no outro. Dei capa no outro. Comigo aqui. Ô, já deitou já o outro? Ah, eu vou deixar um X1, mano. Cadê o outro? Tá aqui. Nossa, mano, que dó. Deixa eu salvar lá, mano. Morri. Calma aí, deixa eu... Dá fé, dá fé, dá fé. Dá fé. Um tiro! Ai, grudou no chão! Tá um tiro, grudou no chão, mano. Ele rilou um só, ele rilou um só. O meu dele nem grudou em mim. Mano, ele ficou um tiro que eu dei capa, mano. Na 12. Aí grudou no do chão. Nossa,
Nossa, ele deve tá ficando bravo, hein, mano. Quer ver? Vou lá. Tá ruim, né? Bora, aí, mano. Aí, se nós... Ela tá bravão, tá bravão. Ele se nós segura o dedo. Se nós segura o dedo, aí é errado. Não, vou falar. Quem segurou o dedo na tela de vocês é 3 tiros, na minha é 1 só. Eita, um tiro, caralho, ele me deixou com 10 de vida, só segurou. Caralho, ele segurou o dedo e me pegou só com 10 de vida. Agora eu vou lá e vou falar. Segurando o dedo, que feio. Segurando o dedo, mano, que feio, velho. Olha lá. Caralho, como assim? Ele tá de raiado, né, viado? Eu doce tá roubada, pô, demais. 2 tiros dos caras na merda. Caralho, ele me deu 2 tiros, fiquei com 20 de vida, 18 de vida. É uma boa, quando eu estiver perdendo 2x2, vou pegar a doce e começar a segurar o dedo, mano. Aí, eu não sei, né, essa porra, quando eu seguro o dedo, eu pino, viu? Nossa, mano, eu sei segurar o dedo, viu, mano? Só... E o pior que eu dou capa ainda no final. Um tiro com a 1, um tiro com a 1, macaco. É os dois, tá? Ai, tá desgraça. Eu sei, eu ia dar um sats no da esquerda, mano. Bupa a prole, em vez de ir no que você deixou um tiro, eu vou no outro com full vida. Desgraça. Ah, isso tá muito bom, vou tá com muita sense. Não tem como jogar não, muita sense, é louco. Olha aí, ó a sense, que, ó. Só lá tem você. Meu Deus, o cara não aberto, não dá um capa, uma hora pra matar o cara. Meu Deus. Eu tô com 5 de vida ali. Vamos deixar 6x6 aí, mano. Ah, vai. Pô, nada, agora você vai ver. Segura, mano, segura. A galera tem 40, é. Vai ver. Alguém tem 40. Ai, que as costas tá doido, tão errado que eu fico a postura, mano. Um tiro esse macaco, é os dois. O outro correu pra dentro. Aqui, ó, tá aqui. Ah, mano, tá não, grave, ué, não sai meu gelo. Ah, mano. Eu perdi pra fazer o gelo, não sai. Quatro, não saiu o gelo. Não saiu o gelo, velho. Não saiu. Eu tinha matado ele a fazer um gelo e segurar o dedo, mano. Não saiu o gelo, velho. Não saiu o gelo. Não sei como, eu apertei, não saiu. Aquela jogada lá do TikTok. Um tiro. Bem. Tá aqui. Agora, se liga o choro. Fala aí, Cauã, meu bom. Só lata. Claro, sempre. Só o cocão. Por causa dela, macro, pelo não sei o que. Isso. É de 7 conto, porra. Brinca aí, porra. O quê? Oxi, mata logo, porra. Para ficar segurando o dedo. Eu? Oxi, eu tô dando um tiro na minha tela. Sim, um na tua tela, né? Ué? Eu tô falando. Eu tô falando. Tô falando sério. Te juro, é um tiro na minha tela, mano. É um tiro. Eu juro pra você, olha a live. É, tá bom. Eu não seguro, não consigo segurar dedo de 12 não, doido. Ô, oh, vai de 10, vai de 10, vai de 10. Agora vai, não brinca, não segura dedo de 12 não. Go, eu quero saber não, eu quero ganhar. Mano,
Calma aí, nem espera aí, tiro rato. Ô, calma aí, calma aí, calma aí. Vocês vai começar agora aí, esse bagulho? É. Esse Luiz aí, ele consegue jogar no time de quem? Que eu entro em um, dou 5 conto, pago os 10 aí. E entro no time de um só. Pra me jogar, só pra brincar, só. Tá, então é. Então vai ser. No caso, apostar de 15. Os caras vai dar 10, 15. Então vamos 3x3. Coloca o Luiz pro nosso. E você vai pros caras. Aí fica 2 emu. Então eu mando. Entra aí, Luiz. Eu? É, você vai pro nosso, o TH pro outro. Aí é 15ão, MD3. Não, vamos 20 MD3 então, mano. Melhor. É, vou colocar o quê? O 7 mais 15? Não, o cara vai ajudar, o cara vai dar o dinheiro aí. Depois vai RV. Mas agora é o TG, o TH e o Kawan contra eu, o MR. Não entendi, como é que Ah, eu vou pagar 10 e ele vai pagar 10. Não, ele vai pagar 5, é 15, mano. Eu vou pagar 7 mais 15, mano? Não, cara. Ele vai pagar, o TH. Não é mais fácil assim, Cara, você vai revanche 10, beleza, mas o TH vai dar 5 pra ajudar, então é 15, cara. Então, aí porque ele falou que era de 20? E quem eu tô falando? O MR que chamou, pô. Eu perguntei, mas não, vamos 15, ele vai dar 5. Se você perder, você vai pagar 17 e ele vai pagar 5. Tô ligado, não, isso aí eu tô ligado. Então, é isso. Entra, Luiz. Chama. Bora, chama. Gol. As donzelas pra cá de baixo aí, por favor. E bora dar jogão, mano, jogar. Nosso time tá muito pesado, velho. Eu quero jogão, mano, bora. Quer jogão, vai ver Flamengo. Pelo amor de Deus, mano, não aguento mais. Esse é muito cada time, pô. É, e eu vou segurar o dedo. Esse é muito cada time. Eu vou. Tá, mano. Sério. Nosso time é vale por mim pelo MR, velho. Eu vou segurar o dedo, Dani, de 12. Quero ganhar, é 15 conto, pai. Que maldade. Oxi. Aí 15 MD1, né? 15 MD3. MD1? Eu acho. Eu seguro o dedo. Não, MD3. Ué, 15 MD3, tá doido, é, mano? Tem que ser 20 MD3. TH é bom, tá? Tô avisando, mano. Menos que meu, menos que matado. Me ajuda ou não? Tô achando os caras aqui, mano. Um cara caça aqui, velho. Dois comigo, MR. Tem um tiro. Filão. Puxou os dois mil. Derrubei um. Boa, Chico. Vai tocar quase em vocês. Toca de vocês. Tá querendo vir um soco aqui. Ah, meu Deus, mano. Derrubei um aqui dentro. Tô botando uma quase no corpo aqui, mano. Nossa. Não chegou comigo. Nossa, calma. Você é muito fraquinho, morrendo de... Você... Olha, de algo morrendo pra famas pra mim, mano. MR comeu... Nossa, filma lá, MR, que é 15 MD1, viado. Fala com eles lá, sem MD1. Só tem duas, salas. É 15 MD1 ou MD3, mano? MD3. Uau. Need equipment. MD3, eles falaram. MD3? É. Compra um reparador pra mim aí, mano. Dopei famas. Pera aí, Luiz. Vou comprar uma. Dopei famas aí, dopei famas aí, ô. Cala a boca, chinês africano. É de good só. Os três no fundo aqui. Morri. Tô com você, tô com você. Fala, os três no fundo aqui. Vou derrubar um. Não vai, para de mentir. Eu vou. Sou louco? Joga pra cá, rato. Ó, tem um cara pegando full esquerda aí, na sua frente. Tem um no controle na sua frente. Pegou meio. Tá. Joga meio. Tá os dois aqui agora. Não, mas juntou todo mundo. Ficou outro aqui, ó. Ele não tem. Deu B aqui. Ah, mano, abri mira. O último tá pegando. Cara, mano, tá bugando fixo, nojento. Nossa, esse cara vai entregar muito, velho. Cadê o cara, mano? E o MR é um pato, aí joga agachado. Ô, mano, o cara matou o cão agachado, Vou fazer os caras chutar comigo, mano. Você vai ver, vou atirar só agachado.
Eu tô com a live aqui na televisão, mano. E tipo, tá aparecendo agora. Tá aparecendo nesse exato momento que tu matou o cão agachado. Mas é o delay, né, filho? Aham, e só lata, né? É lógico, mano. O cão deu um tiro e tava assim. Como que não é só lata, tá ligado? Caramba, mereceu. Só coco, né? Não, mano, não, amassou, mano. Amassou. E o cara é um pater, mano. O cara fica agachado o jogo inteiro, mano. Sai daí, mano. Tá ruim, cara. Tá no chão aqui, mano. Vem cá, pra aqui. Vem nesse coisa, mano. Esse capim é fraco, velho. Marquei o outro lá. O outro. Sai daí, mano. O outro. First blood. Porra, que jogou na minha frente, velho. É, mano, eu quero fazer. O cara tá louco aqui, MR. Não, o cara tá louco, MR. Nossa, pai, eu nem reloguei. Minha mina tá começando a dar aquela tremidinha. Te juro, tá tremendo tudo. Puta, faz o seguinte: fica na base aí, deixa eu jogar lá com os três. Zoeira, tá vendo? Não, eu vou segurar o dedo de 12 agora, você vai ver. Olha o rato agora de aqui, 12. Mano. Nossa, mano, fica olhando. Só escuta, escuta o barulho. Só escuta o barulho. Bora ficar aqui, ó. Não, mano. Ah, de graça, cara. Mano. Vai valendo, seu otário. Não ganhei aí, velho. Ai, ai, ai. Ah, mano, me tranquei. O cara fez um gelo e me trancou. Como o cara consegue fazer uma coisa dessa, rato? Faz um gelo errado e me tranca. Tomei um pulinho de mobile ali. Ah, mano, pelo amor de Deus. Calma aí, cara. Cala a boca. Direita já. Ih, bugou. Eu vi. Bugou. Mano, o cara. Ô, tá, vai, isso é. Seu horrível, podre. Tu sobrou a dedo no Tavares, mano. Mano, o cara fez o gelo e me trancou, cara. Ele fez o gelo errado e me trancou. Trancou vocês dois, né? Trancou vocês mano, dois. Que cara retardado, mano. Apareceu aqui pra trancou vocês dois, mano. Esse deu três tiros, morreu. Mano, eu segurei o dedo, mano. Não. Ah, por que você não abre mira aqui em cima aqui, mano? Abre um bocão aqui, você vai ver, você vai deitar um. Yeah. Abre mira nesse segundo daqui na janelinha pra tu ver se tu não deita, mano. Não, relaxa, vou deitar um aqui. Pra nós. Eu matei MR sim já, mano. Um tipo, oxi, dois capa lá, deu tempo, tá? É. Fica lá comigo, velho. Tá no. Vou tirar pra ele já, MR. Morri. Tô jogando com o rato, mano. Jogando com o rato. Recapa aqui um tiro. Tira aqui, mano. Tô trancado aqui, ó. Tô trancado aqui, ó. Calma aí. Um tiro aqui. Dei. Tentei. Um capa, um mano, um tiro com a mão. Momento sem. Momento sem muito aqui, mano. Pulou pra dentro da casa. Pulou de novo, cara. Ah, não. Pulou nada não, tá aqui, mano. Eu tô escutando ele aí pulando. Um tiro? Um tiro? Não, dei 121 nele, rato. Claro, 121. Mano. Tá demora que nem sei pra no cara. Acho que não rilou ele não, acho que rilou um só. Rilou sim, rilou sim, rilou um. Boa, fica na analógica, assim que eu gosto, deixa eu ver lá. É, fica na analógica. É, fica na analógica aí. Demora, mano. Será que o MRT lá não vai estar farpando o cara lá tipo, com 3, com 4x1, mano? Ele tava farpando com 6x1. Eu tô farpando. Ah não, o TG tá cheatado, vou falar pra ele agora. Calma aí. Ele tá cheatado? Não, o TH cheatado? Como que joga contra? Ai, ai, dei capa no Tavares, foi querer correr de mim. Oh, meu Deus do céu. Pior coisa que ele faz. Viado, como, mano, como que a mira não grudou no caô? A mira não tá grudando no cara da escada. Tem um xanamim, três capas nele, mirei. Três capas nele, mirei. Oxi, eu sei que mais fácil, mano, mas tem que fazer. Choca tudo nas costas, pô, que você não vai tomar de ninguém. Não, eu ia tomar da frente, mano. Claro que não, cara. Eu nem sei o que eu tô
Oxi, vocês viram? Meu boneco foi pra baixo da terra. Oxi. Hack. Oxi, clipei, viado, juro. Meu boneco foi pra baixo da terra, mano. Tô no inferno. Foi um furão, mano. Oxi. É uma vez mano, por Deus, eu fui atirar no carro, meu boneco foi pra baixo da terra, mano. Ah, qual mano, foi, galera? Mano, eu dei 110 no cara, mas um tiro de 90. Qual foi, mano? Não, isso aí foi muito quente. Meu boneco foi pra baixo da terra, mano. Qual foi, mano? Eu não sabia, mano. Ali naquela hora que eu falei, mano. Vai de graça, sabia sim. Um tiro. Um tiro de bazuca aí. Ai, minha, eu trollou, hein, mano. Trollou, hein. Mas relaxa, eu tô grando. É com as aí, Rato. Parece na minha frente. Um em cada canto do mapa, velho. Um no meio, um na direita e na esquerda. Tira aqui. Tomou duas dosadas aí. Ih, copa não, tem copa não, tem copa não. Ah, mano. Caramba, não sei pra onde eu corro, cara. Todo canto tem um cara, mano. Ih, tá, o cara de capa 3 aí, MR. O cara de capa 3 lá, mano. Fala pra ele. Ah, acho que não sabia, não. Não, WO. WO, tá de capa 3 aí, o TH. WO, mano. Não pode capa 3, não? Pode não. Compra gelo aí, sem gelo aí. Oh, eu tô de vedeiro, mano. Tá amarrado mesmo de poder, viado. O cara tem 4 capas e não morreu. Compra gelo aí, por favor, time. Eu tô sem gelo. Se vira. Perdendo pra boteco, cara. Não vou salvar, não, mano. Não tá perdendo. Sei, pra boteco, cara. Não tem como salvar, não. Foi meio aí? Pai, nunca tem medo de mim. Não, foi ninguém. Né? Tem um cara rushando aqui, velho. Esquerda aí, mano. Tem esquerda aí. Jogou 2 meio, mano. Jogou 2 meio. O caô horrível. Tô medo de você, mano. Tô medo de você, né? Tá querendo chamar mim. Nossa, esse cara vai morrer muito. Caralho, só espera, velho. Vai querer salvar aqui, mata logo esse dia. Decapa aí, decapa aí. Não vou deixar salvar, não. Né, preciso ir lá. Ó o TZ, mano. Boa, deitou lá, ó. Joguei muito. Rilar, dei capa pra você aí. Não, dei capa pra você aí e fui jogar pra não deixar salvar. Não, mano, é porque eu. Velho, tava com 40 de vida, mano. Não importa, deixei o cara menos 120 pra você. Só matar. Então, acho que só ele que pula botando. Quem, mano? Ganhamos já, WO. Vai, sacana, vou ver. Sempre tem presente da Dio. Parece que é um formigueiro, mano. Tem que dominar o lógico aqui, mano. Não tem fácil, mano. Joga comigo aqui, ó. Não vai pegar um na boa aqui, vai container sair. Container aí. Container, dois. Eu dei um. Decapa no outro, mano. Sem rato, pode ruxar. Trancou. Tô estourando gelo. Gelo vermelho, tô estourando. Tem escapa no calão aqui. Joga no calão. Cara, é muito mano. Vou ferrar. Boa. Boa, tô atrás do vermelho aqui, ó. Tá no container aqui, mano. Tá no container. Nossa, tomou. Esse daí melou a cuequinha, mano. Tá do outro lado do container, meu rato. Tá aí mesmo, mano. Olha o USP dele aqui, ó. Deixa eu humilhar ele lá. Eu humilho no X1, calma. Eu humilho. Dei dois mano, pra mim. Cara, tu já humilhou os caras já, mano, rapidinho assim. Eu humilho no X1, calma. Ele não toca nunca. Quis me trancar, se ferrou. É, eu ia falar que você era calvo, mano. Mas deixa quieto. E você? Eu sou também, mano. E você, com 12 anos? 12 anos sem cabelo. Ei, mano. O que eu faço com um cara desse, mano? Meu Deus, 12 anos, o cara já é calvo com 12 anos. Ai, Jesus. Caramba, o cara vaza, viado. Eita, porra. Eu morri, tá, pai? Como é que eu vou jogar? Eu morri, um de cada lado aqui, filho. Tá aqui.
Ah, mano, tô falando que tem dois comigo já. Agora tem um base, mano. Tem um cara base enchendo o saco, mano. Que porra é essa? Aspirei tudo aqui, pra esquerda. Mano, eu tô sem fone, velho. Não escuta nada, calma aí. Vou pegar um shiny aqui, mano. Joga nesse aí, rato. Um tiro, boa. Um tiro, calma. O cão vai fubar. Tá, solata. Triple kill. Ah, mas é a move ali. Move do Ronaldinho Gaúcho. Aí, conectou meu fone, calma aí, mano. Luiz, fala, parece que tá desesperado pra falar, viado. Meu pulmão é fraquinho, mano. Eu já falo, é lógico, mano. Pulmão fraco, 13 anos, calvo. É foda. Ficou de 12, hein? Calvo, não fala comigo, não, você é calvo, mano. Acho que eu sou 3 direito, mano. Ih, é triste. Ah, o cara só intimida a capatinha, velho. Intimidinha é essa, chatinha. Tem cara aí na direita. Passou. Ah, outro, mas já tá com garagem. Medo aí, é fogo. Tá indo aí. Menos sei o que foi aí, ô. Vou jogar um caminhão aqui, mano, 2v2. Não precisei, mano. Ele vai segurar o dedo, duvida quanto de mim. Caralho. Tá, um milhão agora aqui, velho. Outro filho da puta, para de me ligar, desgraçada, sem mãe. Miséria. Caramba, mano, pra me irritar esse bagulho mesmo. Vai, passa você primeiro. Vai. Tá lá na casa, tá lá na casa. Vai, passa. Tem gelo mesmo. Ninguém não. Fala esquerda, ajuda a esquerda, ó. Não vai abrir, não, né? O cara vai querer esperar cerca. Ó lá, cerca lá. Os dois. Cadê? Onde tá vendo eles aí, mano? Um aí, pô. O cara aqui, mano. Mas eu não vi, porra, esse Luiz tá cego. Eu tô vendo, velho. Eu não vi, não, mano. É que a tela de quinta telona é maior, tá ligado? Eita, esse vila aí, rapaz. Gostou, mano. É o lag. Veio. Perder isso aqui, eu quito. Mano, para de mandar mensagem, velho. Não sabe como que é chato. Tá chato, fechou pra live, velho. Não, mano, eu vou te mostrar aqui, olha aqui. Como que tu joga assim, viado? Não tem como não, mano. É estressante, viado. Ó, o cara corre mais que tudo, mano. Ah, só que eu quero segurar o dedo. Mano, é toda hora, viado. Eu tenho muita azar com esse jogo. Caralho. Aí é foda. Não sai nem, tá foda. Relaxa, pai resolve isso aqui. Pode deixar na minha mão aí. Porque se você ficar a base, pode ficar. Eita, eu vou ficar aqui então, mano. Posso ficar aqui, mano? Já sei, vou jogar aqui, né? O médio já fica até sério ali, mano. Já fez até gelo, filho. Eita, tem cara na segunda janelinha aqui, mano. A primeira janelinha é na direita aqui, ó. Passou à esquerda. Mas tem um. Para de ligar ou sem família. O cara tá à esquerda aqui, tio. Dois? Um só. Marquei um aí. Menos 20 aí, mano. Ah, tá do meu lado de trás, mano. First Blood. Mete, só de algo só, mano. Merda, então. Tem um. Jogando pra trás da casa de madeira, mano. O Kaon tá lá no aberto lá da casa dos andares, velho. O Kaon na esquerda. Tem um cara só na casa de madeira, velho. Ele é o. Ai! Ah, se eu não tomasse lá do outro lado, né, mano? Bora, Luiz, faz alguma coisa, caramba. Ferrar, mano. Tá vendo que eu tô tomando tiro do cara, vou tirar X1, deixa eu tomar do cara. Tá dormindo, caramba. Bora. Meu de Deus. Cara, mas não é mais que tudo agora. Toma um tiro de lá, eu mato comigo.
Cuidado direita, pro esquerda, pro direita. Não, aí, eu vou fazer a boa pra nave, derrubar primeiro. Cuidado base aí, mano. Toma cuidado base de novo aí. Mano, bases, eu vou derrubar o primeiro, mano. Isso é certeza. Vai ver se não fazer a boa. Você, mano. Quero jogar com você? Ah, sei lá, sei que eu vou derrubar o primeiro. Tô sem a lock. Já, eu vou derrubar aqui, cara, na janela. Cara, vai ficar parado base lá, velho. Vai ficar parado lá na base dele lá. Vem aqui dentro, mano. Ó, tem um do outro lado aí, ó. Certeza? Comigo aqui. Vem comigo, encosta aqui, encosta comigo aqui. Segura vocês, velho. Encosta comigo aqui. Não chamei aqui, ô Rafa, o cara não chamei aqui, velho. O cara pulou nessa janela aí, ó. Tem na base. Mano, vem jogar aqui que tem na base, mano. É só fazer jogo pra base. Tô tomando aqui do meio. Quebra tudo aqui. Aí ninguém cuida lá e vai dar ruim, troca. Ele vai jogar. Aí jogou, vem. Mano, ele. Vem. Já é. Ganhamos o jogo. Vai ver. Calma, só segura. Um tiro aqui. Derrubei. Deixa eu fazer triple kill. Eu nunca fiz triple kill com vocês, mano. Um tiro então. Triple kill. Agora, cara. Eu fiz agora, galera. Fracos. Com sei lá, 14%. Com sei lá, 14%. Fracos. Pra mim é fracos. Fracos. Dá uma relogada aqui, velho. Ah, é, mano? Ixi, nem fala. Vou dar uma conectada no carregador aqui, mano, porque eu tô precisando. Ah, tudo que a gente fala, mano, é bizarro, mano. Cara, o sonho dele é ser emulador. Deve lá. Muito fraco, mano. Ô, Noé. Boa! E aí, mano? Voltou? Como você tá, voltou, meu mano? E aí, lata de nós tudo? Tá suave? Saudades, mano. Não tá, vendo. Mas o Cauã não aprende? Não, é MR na lógica, os caras tava falando. É, só coco, é. Ô, MR, eu não gostei do meu time. Meu time tá me julgando, pessoal de graça. Pela boca, cara. MD3. Paga e depois reclama aí, não, você. Não. Só faltava molhar o Tavares, de tanto que tava babando ovo do TH na partida, cara. É um jeito. Tem um cara no time do canal que eu acho que tá cheatado, né? Fica na sala, hein. Eu jogo 3x2, hein, cara. Meu celular tá 3%. Não tá, velho. Não, vai continuar, pô. É bagulho MD3, vai continuar. Mano, você tem a possibilidade de jogar com carregador, mano. Pô, pensa comigo, mas mano. O meu carregador tá com uma conta. Tem vaga aí na sala e é apostado, ousado. Nossa, o meu também, menor. Ai, mano. Mano, meu carregador também tá zoado, mas eu tô jogando. Não, mas é que o meu tá 13%, tá ligado, mano? O meu tá 13%, velho. Mas tem que terminar, Dog, não pode trocar o time. Senão você nem começava, né, pai? Aí... Pode crer. É, senão você falava, mano, vai descarregar, pai, eu chamava outro. Mas aí, pai, é trocar o time agora. Eu entendo as calvícies, mano. É, e você, 12 anos careca? 12 anos é os... 12 anos careca já, eu nunca vi isso, não. Primeiro. Tá maluco, é. Tem 17, eu fui pior. Sempre dei presente de onde, ó. Ele escutou isso aí, David? Ele quer dizer 17, ixi. Não, eu falei que eu tenho 17, mano. Ele quer 17, David? Não, Davi. Aí eu entro no Instagram esses dias, de vir aqui em live. BN, do dia eu comecei a gastar com ele, ó. Ele ficou brabo. Nossa, pai, ele tá no TikTok, viado. Eu postando vi. Vídeo. Ele é estilo RJ, cuzão. Dá uma dentro. Bora. Oi? Go. Sai da calça. Bora lá. Mas da tua gama, tu melhor. Sempre de presente da Dio. Que? Tomara que meu celular fique nessa posição. O cara tá confiante. Confiante. Vou tirar a confiança dele já. Amém. Cada round eu vou ter que ficar mexendo no carregador, mano. Já bora jogar meio aqui já, Rato. Joga aqui, mano. Head there. Vai jogar pro fundo, pô. Head there. Oxi. Acaba. Ai, ah, não, tem que ter um também. Tá os dois ou três aqui, mano. Deu bem um, Rato. O outro aqui também, mano. Vai pra lá na direita.
Procura pela direita que eu falei. Ei, eu não vejo ninguém. Valeu. Pô, tá lá no fundo. Hein? Ó, o Rodolfo aqui, o Rodolfo aqui. Tá aqui na frente, calou? Meu bem, calou? Tomei. Tá aqui, vai finalizar. Ah, não. Em cima do bagulho, vai dar de frente com ele, Sabão. Um tiro, um tiro. Boa, Sabão, caramba. Eu sou calvo também. Boa, deixa o sabonete cair perto do amigo. Boa, vai tomar banho com o amigo. Boa, toma banho com o amigo e volta depois de 15 dias. Eita. Boa, deixa cair o Sabão. Eu falei aqui, mano, 4 horas da manhã eu falei, não, rapaz, eu vou tomar um banho aqui, mano. Porque meu amigo tá aqui em casa. É, foi, mano. É, foi até historinha vez, essa vida. Aí, pô. É, eu tenho dó. Então. Os caras aí. E, mano, tô pela preta, não tá mais vindo. Mãe. Ele tava parado no meio da aberto, no meio de... É, isso aí. Lógico, né? Ele é bom. Os caras que tá rodando bate, MR. Os caras tá... Ah, não, não tá fazendo isso não. Os caras não fazem isso não. Olha no rato lá, pai. Deixa vir, rato. Todo mundo rissando em mim aqui, velho. É, já é louco, já é louco. Não sabe o que tá fazendo, não. Onde tá os caras? Todo mundo. Tem direito, pega o da direita, pega o da direita. Morri. O cara é louco, não é possível, não. Tô pegando a direita, tô pegando a direita. Dei um. Outro comigo, outro no meu pé. Cadê? Menos 90 de vida ele tá, velho. Um tiro, menos então. 60, tá 40 de vida. Nossa, passou mal. Meu cara, Jesus. Tá muito bonito ali, velho. Meu celular deu um lag ali que eu pulei no meio da aberta ali, mano, tá ligado? Nem... O cara fez vida, rushou em mim, eu virei. Massou, já vi no cover, pai. Pulei do muro ali, já dei 15, né? Eu também, mano. Tem meu mouse aqui, meu teclado. Arrastei meu teclado pra cima. Arrastou o teclado, esse é bom, hein? Ih, pulou na onde? Pulou no mouse? É, mano. Liguei pra pular no mouse aqui, mano. Um tiro aqui. Aqui no teclado. Um tiro. Tá um tiro não, mandei 3 tiros nele. Dá um tiro aqui em cima. 110. Não, de baixo, mano. 110 e... Cadê eu contigo? Ó, ele tá tudo mole. Cadê eu contigo, ó? Não, agora tá miado, hein, meio. Ferrou, filho. Ferrou, cara. Cara, não bota a cara, não, filho. Mano, cara. Menos 80. É 33? Cara, você vai tomar da direita. Vai de baixo, mano. Vai tomar da escola, tá? Aí, olha aqui. Eita! Cala a boca, mano. Porra. Relaxa. Esse cara veio pra pegar, mas não é possível não, velho. Olha embaixo, mano. Double kill. Meu Deus, só coco. Ô, Rato. Oi. Que tu tem pra falar com o cara desse, mano, tá ligado? Porque sabe como que tu é, mano, tá ligado? Sabe quem como é você... esse Borges? Pra começo de conversa. Quem que é esse Borges? O quê? Quem que é esse Borges aí, mano? O quê? Deixa eu tirar aqui, calma. Ai, mano. Borges. Oxi. Quem é esse cara aí, mano? Acho que ele é amigo do chefe. Quero saber não, não sei quem é, não se identifica, rapaz. Oxi, qual foi esse cara aí, velho? Se identifica, rapaz, quem é tu? Mato, se fuder não, fica aí. É, então tá bom, então pera aí. Pronto. Um tiro com a onda. Deixa de gracinha, hein, minha aí, tá demais, tá viajando. Tá viajando é meu ovão. Mulher do chefe tá viajando, você aí. First blood. Mas jogou pra sair. Já jogou até comigo e fica na saída de novo. E essa daí aqui? Tá os dois na frente. Enquanto que não vai me vai pular os dois aqui mesmo. Pulou não. Pula aí, arrombado. Pula agora aí. Cuidado. Os dois aqui, mano, na frente, na garagem. Tem um na garagem aqui, na frente. Tem outro dentro, mano. Um tiro aqui.
muito, velho. Gostei. Me passa duas aí. Gostei. Deixa eu zoar lá, calma aí. Meu Deus, meu cara é muito. Bora aí, mano. Jogar, quero jogar, mano. Bora. Capa na base. First blood. Bora, mano. Quero jogar, velho. Bora, velho. Eu quero parte 2,50. Vocês estão jogando 15, velho? É? Ah, é. Já perdeu o guante. Oxi, ah. Tô perguntando. Tá achando que tá no time do chefe? Oh, Jesus. E a Line? Cadê a Line que era antes? Não tem Line, não tem, não tem. Line só é. Antigamente tinha essa Line, tem, da não tem. E só ganhava. Chefe. Dei 100 aí, marcado. Por direita lá, eu tenho um. Tá salvando lá na direita. Salva lá, Line. Tô indo. Salva. Meu Deus. Still on cooldown. Tá girando a casa dele, pô, o Luiz. Não, mano, ele não bota coco não, mano. Tá com medo. Toma aí. Ah, sou fracassado. Ah, não, vocês fizeram não. Não passa no aberto assim não, Cauã. Não passa assim não, Cauã. Não passa assim no aberto não. O rato deu 15, eu dei 15 de 2x no Cauã ainda, voltando de salvar, velho. Meu Deus, vem. Pô, posso jogar de 1500, mano? Vou deixar de malucão aqui, velho. Eita, vou mais não, volta. Gelo, aqui, gelo, não. Luiz. Gelo, tá comendo gelo. Tá, finalizando. Meu, dá não. Vem! O cara veio bufando aqui, rato, mano. Calma, tá morrendo. Eu não vejo agora. Mas é muito ruim, é possível não. Deitei um aqui, rato. Tá os dois aqui, MR. Não vai pegar nenhum costa, rato. Ah, era. Luiz tá com medo de gastar gelo, viado. Isso, gostei. Isso aí. Eu não vi o cara, mano. Malucote. A tela do meu celular é muito chica, mano. Muito chica, tá ligado? Gato, vou rushar de... Ih, não vou mais, não. É. É, do lado. O rato tá... O rato tá falando que assim, não, vou rushar de malucão. Ih, o maior. Volta aqui, Luiz. Volta. Cara. Cara bugando aqui. Só falta um cara chegando aqui. Se abre mira e é mato, né? Você acha que o cara abre mira perdendo 3 a 0, rato? Não vai abrir mira nunca. Não vai nem passar ali, mano. Eu vou de boa aqui. Não vai jogar nem. Vou matar o que eu vou aqui. Aqui, ó, mano. Vai. Tá os dois aí? Ah, não, fala se é os dois, um... viado. Tem um trancado, mano. É, osso. Pra onde tá o outro? Pra fora, casa verde. Falei, botânia. É. Boa. Muito coco. Eita! Vai com calma, hein, mano. Ele vai segurar o dedo no C de 12, velho. Sai, vem, mano. Duvida quantos? 3? Porra, teve a gente bomba. Double kill. Poxa, tava no close, velho. Deixa eu incentivar os caras, calma aí.
Boa, gostei, vamos. Ele tá carente esse cara. A gente tem treinamento com os caras, mano. Pera, não tá ficando mais nada. Oh, meu Deus, viaja. Tá fazendo o quê? Com fome. Tá com fome, mano? Vou fazer o quê pra gente comer? Pude curioso. Eita. Calma, sai da minha frente, Luiz Sabão. Caramba. Marquei ali, ó. Dois aí, dois marcados aí. Dois marcados? Vixe, eu ia vir aqui, mano. Tá maluco. Nossa, só vai pôr um cara nas suas costas aí, mano. Só vou esperar, só. E, man, não deixa pra cima de mim aqui, mano. Ah, mano, me trancou o gelo dele, mano. Pode me ajudar? Deitei. Mano, deitei aí. Se você deitou um, deitei o outro. Não tem como. Só um me aqui. Um me aqui, marcado. Pera aí, rato. Eita, rato. Porra, tem um cara no gelo branco aí. Gelou dois kits. E pra lá. Falta esperar um móvel lá. Cadê pro vermelho, mano? Mas também quando eu dei, o cara me salva. Tem cara na sua frente aí, vem, meh. Provavelmente ele sabe o que tá aí, mano. Só pode jogar aí, pode jogar aí, meh. O outro tá com um rato aqui, mano. Cheguei. Eita porra. Menos sei. Tá rebando. E eu vou. Tem que pegar a brechinha dele, mano. Tá rotando agora. Demorou muito, velho. Ih, vou indo na loja. Eu vou na última. Não. Caralho. Ele bugou mira, viado. Será do capô. Boa. Vamos. Tá chegando, cara. Eu dou uma só na cara dele com aquele bicho. Aí não tá dando o sangue da vida. É o que eu falo, mano. Fui ficando na loja também. Ideia. Se eu pulo o botão, eu mato. É, mano. A analógica só funciona com os outros, mano. Não, a analógica só é bom quando os dois tá coberto, pô. Se um tiver no cover, é muito difícil. Ele pior que ele tava fora, ele só atirou. Ele cheatou, ele cheatou ali. Vem cá, foi no marcado, vou nele. Ah, puxa, então. Tem pulinho, toma. Deu bem um. Bife, joga aí, Luiz. Já tá salvando, mano. Quatro, ô, quatro, mano, que é isso? Cadê uma coisa? Cadê o cara salvando? Mano, falei. Gostei. É, tropinha, o homem veio pra jogo essa aqui, viu? Os cartões de sala acabaram. Pô, vamos. Tá. Calma, tomou pulinho. Vem, meu, o cara jogando na lata. Tem pulinho, toma. Fala aí, calma. Revanche? Volta aqui. Vou dormir, velho, tem que trabalhar. Pô, vamos. Da hora também vai dormir. Fechou. Deu bem um. Amanhã eu broto aí com dinheiro no Pix pra nós de novo. Suave. Muita paz. Eu acho que eu vou ir de F também, mano. Se lá tu fecha pra deixar. Vai de F. Meu Deus. Tamo junto, rapaziada. Por favor, mano. Boa noite. Suave, é nóis. Boa noite, mano. Falou. Boa noite, da hora. Tamo junto. Fé, tropeu do mal. São inútil. Olha o jeito. Depois manda o TG mandar 5 lá, mano. Tropa, valeu, geral, colou na live aí. É nóis, tamo junto, mano.